Boa noite, galera. Esse aqui é o novo quadro do Minutos, o Mente Sã, Corpo Insano. Porque você é mente e você é corpo, e o seu bem-estar envolve cuidar dos dois. E em Mente Sã, Corpo Insano, nós vamos buscar, de uma forma descontraída, falar sobre saúde física e mental. E hoje, falando sobre o corpo, temos ele, o educador físico, ex-crossfiteiro, adestrador amador de cães, advogado de toda forma de vida ativa e personal das subcelebridades do YouTube, como esse que vos fala, Luiz Felipe. E do lado da mente, ele, o já calejado aspirante a bodybuilder e a prova de que há vida, mas talvez nem tanta, após o doutorado, doutor André Rabelo. E eu, um mero entusiasta da atividade física e jogador de bocha de fim de semana, Chicão. Palavra com vocês. Que apresentação infame. Não sou aspirante a fisiculturista, não. Outra coisa que esqueci de falar aí na sua apresentação, fixeiro de final de semana. Fixeiros, porque você também, Fixeiro. Também sou. né? É a bicicleta. Na teoria também sou. Ai, ai. Bom, galera, sejam bem-vindos aí à live. Obrigado pela presença aí do pessoal que já tá mandando mensagem aqui no bate-papo. Queria, antes da gente começar a conversar com o Luiz, cumprimentar o meu amigo Pedro que está aí, educador físico, que vai aparecer aqui também para falar com a gente em breve, Pedro. figuraça. E que bom que vocês estão aqui para conversar com a gente sobre saúde física e mental. Acho que todo mundo que está aqui hoje vai poder agregar coisas válidas para melhorar a saúde. Queria dizer o seguinte, a gente vai fazer hoje uma live na qual a gente começa trocando uma ideia que só a gente, a maior parte da live vai ser um bate-papo que a gente quer desenvolver aqui para falar com vocês, para vocês pegarem algumas coisas que talvez ainda não tenham ouvido falar e tal, algumas informações. E mais pro final da live, a gente vai ter um momento mais forte de interação com vocês, tá? A gente vai fazer vai seguir a seguinte lógica. A gente vai ler cinco superchats que vocês enviarem. O superchat, ele é uma doação financeira. Então vocês podem fazer doações nos valores de R$ 5 que nós vamos, no mínimo R$ 5 para nós lermos os superchats de vocês. Quem enviar comentário também, a gente pode acabar lendo, mas não é garantia. No caso do superchat, a gente vai se certificar de ler e de comentar ou de responder o que vocês falarem. E qualquer superchat com valor de mínimo R$ 10 para cima, a gente vai ler no final e vai conversar aqui. A reta final da conversa vai ser interagindo mais com vocês, mas durante a conversa a gente vai ficar aqui mais entre a gente, tá bom? Então essa é a lógica. Fiquem à vontade para mandar quantos superchats vocês quiserem. Se vocês gostarem do conteúdo de hoje, quiserem incentivar a gente, por favor, não se esqueçam de mandar aquela doação marota, beleza? Agora eu queria aproveitar aqui e começar a nossa conversa com o Luiz, fazendo a seguinte pergunta, Luiz. Como que você foi se envolver com a educação física? Seus pais não conseguiram impedir você de fazer isso? Vamos lá, vamos lá. Galera, primeiro eu queria agradecer o Pedro e o André aí por esse convite. É muito feliz de estar aqui conversando com vocês. Agradecer as palavras também do Pedro aí, tudo que ele falou que eu já fui crossfiteiro, treinador, cara. Mas vamos lá.
Então vamos lá. O André está comentando isso aí, que eu já deixei um vídeo no meu Instagram um tempo atrás, justamente falando assim minha trajetória dentro da educação física. Então, referente a isso, eu sempre fui uma pessoa, desde pequeno, sempre fui muito ligado ao esporte. Então, assim, futebol era perna de pau ruim, até hoje sou bem horrível no futebol, mas handebol, natação, já fiz várias lutas. Então, sempre tive esse envolvimento com as lutas. E no ensino médio, na parte de treinamento, principalmente no handebol, eu sempre tive a curiosidade de entender o porquê que eu estava fazendo aquilo, por que que eu estou fazendo esse tipo de treinamento, o que que isso vai melhorar no meu condicionamento e tudo mais. E fui gerando esse interesse dentro dessa área na época do ensino médio. Chegou na época do ensino médio, aí o que o André acabou brincando um pouquinho aí foi aquela dúvida. Eu tinha muito receio de ir para a educação física, porque querendo ou não, tem um certo preconceito em cima da área. Ainda tem um pouquinho disso das pessoas, educação física não dá futuro, mas não é bem assim. E eu fui para frente, meus pais me apoiaram 100% em relação a isso. E desde então, eu segui dentro da área, fui na faculdade, já estagiei em várias academias. Atualmente estou fazendo atendimento personal nos meus alunos em casa por conta da questão do Covid. E é isso, mas assim, bem rápido essa passagem aqui dando um pouco da minha história e vamos agora falar um pouco do assunto que é o que todo mundo está esperando aí. Você começou tendo sempre interesse por esportes e tal, né? Mas hoje em dia você assim tem uma relação mais forte com a musculação, certo? Aí eu queria Na saber, verdade, não. fala aí. Pode. Na verdade, não. Até tinha comentado com o Pedro, porque assim, antes eu era muito ligado na musculação. Eu pratico a musculação ainda, só que antes eu era muito focado só nisso. Então, assim, era aquela história, assim, entrou na academia quando tá no ensino médio, é querer ficar grande, e com o tempo eu fui vendo que não é só isso, assim, com o desenvolvimento durante a faculdade, o que eu fui aprendendo e tudo mais, até o que eu fui criando interesse para mim. Eu não vejo a musculação como um foco principal para mim, acho que nem todo mundo deveria focar tanto nisso, é mais o desenvolvimento do corpo como um todo. Então, acho que tem várias outras coisas que as pessoas têm que pensar. Então, tanto questão de trabalho de mobilidade, trabalho de flexibilidade, meditação para você ter a cabeça boa, trabalho cardio, cardio, assim, correr, andar de bicicleta, fazer atividades diversas. Então, acho que ninguém deveria manter um foco só nisso, acho que você tem que trabalhar o seu corpo como um todo. Então, a academia não é só para ficar bombado. A academia não é só para ficar bombada, nada a ver com isso. Então, assim, tem várias outras coisas. A academia, na verdade, é para cuidar da saúde. Então, assim, preparar. Acho que a academia, eu vejo, a minha visão hoje da musculação na academia é mais uma atividade para você preparar o seu corpo, ter uma base, assim, uma boa base física para você fazer outras atividades, para você não sentir dores no corpo e você estar tá bem preparado fisicamente para fazer qualquer esporte que você queira. E você acha que é indicado para quem está no sedentarismo? Para quem vai começar? Com certeza, assim, a musculação, na verdade, é uma das atividades mais controladas que a gente vai ter. Então, assim, você ter um acompanhamento de um profissional que vai estar ali com você naquele momento, você está no ambiente controlado, que você vai fazer por repetições, por séries, com intervalo de descanso. Então, é o mais controlado possível para uma pessoa que está iniciando na atividade. Não que isso seja só essa opção, mas é uma ótima opção para a pessoa estar iniciando e vai trazer vários benefícios para essa pessoa. E assim, você falou que você já trabalhou em academia, e assim, da minha experiência também, convivendo com pessoas já fora academia, muita gente se queixa da atividade física na academia, muitas vezes porque às vezes ou se sente meio perdido, ou não consegue manter uma constância. Costumo ouvir muito desse tipo de Ô, reclamação também, Chicão, ou só acha chato, né? Eu escuto muito isso, que a galera acha chato malhar. Tipo, as pessoas até querem Pois é. malhar, mas elas acham muito chato e aí acaba que desmotiva. Pois é. Você disse que ela é desmotivada por achar entediante, algo assim? Exato. Isso. Mas, então, sobre essa questão da musculação, vamos focar nisso primeiro. Tem muito da questão de você ter um acompanhamento correto sobre essa atividade. Se você tem um profissional bem qualificado que vai estar te acompanhando, dele estruturar o treino de acordo com os seus objetivos, com a sua rotina e tudo mais, então ele vai fazendo essa troca periodicamente no seu treino, justamente para você manter essa motivação. E tem que tomar cuidado porque, assim, a musculação ainda está muito engessada no que era
correto, digamos assim, antigamente, o que era visto como correto. Mas hoje em dia já avançou muito, assim, em questão de. Já tem muitas pesquisas do que vai te trazer benefício em relação à força, flexibilidade, resistência. Então, tem várias possibilidades de treino que você pode estar utilizando, várias metodologias justamente para fugir da pessoa ficar entediada mesmo durante a atividade. Então, assim, tem várias possibilidades que ela pode fazer para fugir um pouco disso. Mas, fugindo um pouquinho da musculação, o que as pessoas têm que entender é que muita gente associa a musculação com uma única forma de estar cuidando da saúde. Que, querendo ou não, é o que a gente encontra na rua. Então, assim, você sai no seu bairro, você encontra uma academia, tem várias Mais academias de acessível, né? rede, e isso, mais acessível. Mas o que todo mundo tem que entender é, você tem que fazer uma atividade que você se sinta confortável, que ela te proporcione prazer. Não adianta, assim, se eu pegar uma pessoa, mesmo que eu monte o melhor treino possível, qualquer coisa do tipo, se essa pessoa não gosta dessa atividade, então ela tem que procurar uma atividade que vai trazer prazer para ela, que vai ser interessante para ela. Então, ou um esporte que ela goste, por exemplo, natação, futebol e futebol. Acho, sim, como eu já comentei antes, a musculação é uma atividade muito boa para você ter uma base, você criar uma base de fortalecer o seu corpo bem para essas atividades. Mas se você não gosta, tem várias outras possibilidades aí que a pessoa pode estar indo atrás. E você falou da importância do acompanhamento. No geral, você acha que as academias, oferecem esse acompanhamento adequado? Então, é um pouquinho complicado, primeiro porque eles não fazem o pagamento, não é um valor que seja tão interessante, digamos assim, na parte musculação. Da pessoa que vai ficar lá, digamos, de 4 a 5, 6 horas no parte musculação, já tem esse problema, que não é um pagamento tão interessante assim, não é uma coisa que seja tão interessante. Aí, no caso, você pega uma academia que tem, digamos, uns 50 alunos ali na hora, e você tem só um professor ali no pátio, primeiro que não vai conseguir atender todos esses alunos para fazer a troca de treino periodicamente quando for necessário, ele não vai conseguir dar a atenção necessária para todas essas pessoas. Então tem um pouquinho desse problema também. Aí desse problema, aí geram outros, que aí no caso as pessoas que buscam a internet, buscam as redes sociais para encontrar treino, digamos assim. Aí vai no blogueiro, esse blogueiro falou que isso aqui é interessante, vou fazer isso. Só que você pode gerar uma série de consequências por conta disso, de você ou gerar lesão, a pessoa achar que está treinando certo e acabar se machucando, ou ela achar que está no caminho para chegar no objetivo dela e, na verdade, ela pode estar correndo para a direção contrária. Então, tem essa dificuldade, mas tem várias questões, porque, assim, na academia, por exemplo, não é só a musculação, você tem as aulas coletivas também. Então, que você vai ter um professor que vai estar acompanhando uma turma. Então, dá para dar esse assessoramento melhor. Ah, sim. E como você falou também, né? As pessoas acabam buscando algumas soluções fáceis em gurus de rede social. Mesmo problema que a psicologia sofre também, né, André? A gente se depara, as pessoas se deparam com cada coisa também, né? Nosso próprio dia a dia, olhando, a gente vê cada absurdo. Tanto da educação física, nutrição, psicologia. Você escolhe uma área, tem alguém Eu falando isso acho que na internet. essa, Falando essa, nisso. essa área da saúde no geral é bem complicado, né? Acho que com o tempo a gente está tendo uma evolução boa nisso. Mas justamente isso. Então, assim, a pessoa que vê no Instagram, fala da parte de nutrição, tomar chá de não sei o quê, tomar suco de não sei o quê, Seca a vai perder a barriga. barriga em 10 dias. Não, mas na verdade o que você tem que fazer é procurar um psicólogo, procurar um nutricionista, procurar um educador físico, procurar as Não tem pessoas que solução mágica. estudaram para isso, para saber te dar o melhor caminho. Ô Então, Luiz. Educação física também não tem solução mágica, né? não tem Ah, solução então mágica. mais um Não que eu vou tem. riscar nisso. Diga, André. Perdão. Então, deixa o André falar aí um pouquinho, que eu tô. De boa, galera, de boa. Aqui cada um sai falando e se interrompe mesmo. O que eu ia falar assim, eu tinha umas 30 coisas para falar, mas deixa eu ver por onde eu começo. Tá, a primeira é a seguinte, Luiz, você acha malhar legal ou chato? Eu amo a musculação, então, assim, foi uma coisa que Agora eu fui desenvolvendo. eu quero escutar assim, fala sobre esse seu amor pela musculação. Conta pra gente como é que é a sua relação com a musculação. Então, começou no ensino médio. Antes eu comecei malhando nas barras, então trabalho mais de calistenia, só peso corporal. E, se não me engano, acho que foi no primeiro ano ou segundo ano que eu entrei em academia. E eu acho que foi uma paixão que foi desenvolvida com o tempo. Não foi assim, eu entrei na academia e já comecei a gostar. Tem essa questão de ficar um treino meio monótono, você às vezes não vê resultado. Eu acho que pega muito nas pessoas
não criar paixão por aquilo ali, às vezes é não ver o resultado. E esse de não ver o resultado, aí tem o problema de você não estar seguindo o caminho correto para chegar nos seus objetivos, você não ter o acompanhamento correto. Então é uma coisa que leva tempo. Então você precisa de constância, você precisa estar fazendo. Não é o que, não é um treino que você vai chegar na academia um dia, eu vou fazer, pô, o melhor treino da minha vida e amanhã eu tô forte, tô bem, tô fazendo tudo certinho. É todo um processo. Então, assim, é desde aquela época que eu comecei a malhar quando eu tinha 15 anos, eu tô com 20, vou fazer 27 esse ano. Então, assim, leva um tempo para você gerar maturidade muscular, você gerar aquela consciência corporal, você criar aquela paixão ali por aquele esporte. Então, é um processo. Não é assim, ah, encontrei e amei. Ô Luiz, e tipo assim, você concorda que acho que muita gente se frustra com a experiência da academia porque o foco das pessoas muitas vezes é essa questão estética, é se adequar a padrões culturais de magreza, muscularidade, por aí vai. E assim, acaba que tanto por uma falta de informação sobre como fazer isso, quanto por essa expectativa surreal ou irrealista de que ela vai ter resultados imediatos, de que ela vai ter resultados a curto prazo, talvez por uma mistura dessas duas coisas é que tipo, muita gente não evolui. E não também se mantém, né, musculação, fica nesse vai e volta, né? Tipo assim, paga a mensalidade todo mês, mas vai só uma vez por mês, uma vez, duas vezes a cada 2 meses. Rola muito isso, né? Não, rola demais, assim. O problema é que, querendo ou não, é o que você falou, a sociedade, as redes sociais, os blogueiros, tudo isso, eles passam uma imagem de como se fosse uma coisa fácil de ser atingida, que é uma dieta que vai resolver sua vida, que é um treino que vai resolver sua vida, mas na verdade não é. É um processo. Então, essa questão da pessoa se motivar, por isso que é a importância de você estar, como eu já comentei, ter um profissional bom, qualificado para estar te acompanhando, você traçar metas atingíveis. Então, assim, tem gente que chega, entra na academia, já teve muito aluno que chega na academia e, ah, vou viajar para praia mês que vem, quero perder 10 quilos. Aí eu vou pegar um braço. facão, eu vou pegar um facão aqui, tirar a perna e entendeu. Uai, qual que é o período que as academias estão borbulhando, né, velho? Tem um Nossa, período é um específico. inferno essa época. Eu chego um mês, 2 meses antes do carnaval, numa época normal, a Nossa. academia tá, ó, tá bombando lá dentro. Passou o ano novo até o carnaval é insuportável, insuportável. Inclusive, na semana do carnaval, a galera vai só pra dar De o pump e abanar. já sai sem camisa pro bloco. Fazer um treino de braço, chegar lá já vai direto pra Já festa, chega né? gigante. Não vou julgar, não vou julgar porque eu já fiz isso, mas já Temos passei essa um guilty, fase. temos um guilty. Caraca, Mas velho, olha, desse jeito mesmo. cara, eu queria te perguntar outra coisa, Luiz. Quantas pessoas. Sim, se a gente tá só chutando agora, tá? Mas é porque eu acho que a gente vai pensar algo parecido. Quantas pessoas, pensando assim, na população mundial, tá? Quantos por cento da população mundial você acha, você diria, com base nas suas experiências, que sabem treinar, fazer treino de musculação? Que sabem treinar? Sabem assim, Sabe bem, 100%? sabe bem. Então, não diria que chega nem a 0,1%. Mas deixa eu tentar limitar um pouco assim a pergunta do André. Quando você trabalhava em academia e você observava assim na academia de todas as pessoas que estavam lá, quantas você via assim, tipo assim, qual porcentagem? Metade estava fazendo direito? Um terço? Assim, jogar um percentual positivo aí, uns 20%. 20%? É porque, querendo ou não, como eu sou da área, então eu, por treinar muito tempo, eu já criei uma consciência corporal boa, então eu sou muito detalhista em relação à postura. Então você está sendo rigoroso com esses É, 20%. tô sendo rigoroso, mas Ah, ok. assim, o problema é quando você vai nas academias de rede. Você vai nas academias de rede, eu às vezes vou quase fechando minha visão aqui, porque eu fico olhando pro lado, falei, não, pelo amor de Deus, aquela pessoa ele vai arrebentar a coluna. É que a academia de rede o cara vai pra lá, né? Tipo assim, às vezes ele fez alguma. Já teve alguma orientação inicial, tipo, o cara passou pra ele no treino, passou algumas orientações, e o cara já acha que entendeu e basicamente reproduz aquilo assim por anos, às vezes, e eu me coloco nisso porque eu fui essa pessoa por muito tempo. Eu também. E aí, tipo assim, não tem resultado, ou se lesiona, ou coisas desse tipo. E muitas vezes, se você for investigar, eu acho que isso vai se aplicar pra muita gente, a gente vê que faltava informação, faltava saber o que tava fazendo.
Eu acho que um problema nisso também é justamente a pessoa querer um resultado muito rápido. Já aconteceu comigo na época que eu trabalhava na academia, de eu passar um treino para a pessoa, aí a pessoa no dia que ela que eu estou acompanhando ela, faz tudo certinho. Aí chega na outra semana, digamos, eu passei para ela fazer duas séries de 15 repetições, de 12 a 15 repetições, uma margem. Aí eu chego, vou encontrar essa pessoa chega lá e está fazendo 30 repetições direto. Uhum. Mas por que você está fazendo assim? Ela, não, porque você falou para fazer duas disso, eu já estou fazendo 30 direto, que aí eu faço mais rápido. Aí aquilo, a pessoa quer um resultado mais rápido e ela acha que aquilo ali não, ela meio que cansa. Então, assim, você passou um treino, não, uma semana já tá bom, vou fazer outra coisa. Então, ela sempre está querendo, assim, coisa de resultado rápido. Então, fez uma semana, na outra semana ela já quer ver um resultado, mas não é isso, é um processo. Então, assim, as pessoas têm que entender que leva tempo, então, assim, para essa parte estética, digamos assim. Então, o que eu sempre falo quando a pessoa chega na academia é saiba que, pelo menos, num período assim, tem que ter um mínimo de um período de 3 meses para você começar a ver um resultado estético. Porque as pessoas acham que é coisa de um mês, ela já vai ver uma diferença grande. Isso pega muito na pessoa ficar procurando coisas na internet. Então, pô, fiz esse treino e tá dando resultado. Aí vou entrar na internet, treino do Arnold Schwarzenegger. Só que o cara tem 120 quilos, o cara toma anabolizante, assim, adoidado. Então, assim, é outra realidade. As pessoas acham que vai fazer aquilo ali e já vai chegar no resultado que ela espera. E ela chega nas redes sociais e o que ela vê? Os blogueiros dela, sarados, shapeados lá, muscularidade, definição. E eles falam, não, você tem que malhar com constância e se alimentar bem, não sei o quê, ter um estilo de vida saudável. Só que a gente sabe que uma proporção considerável do que aquele cara tem para exibir, assim, em termos estéticos, bem provavelmente, não quero fazer generalizações, mas eu diria que 90% desses camaradas fazem uso de recursos ergogênicos que vão assim, ter um impacto enorme nessa questão. Não é isso, Luiz? Com certeza. Sim, influencia bastante. Então, as pessoas... É aquele que você falou, a pessoa vende uma imagem. Então, assim, você fazer o meu treino, você seguir essa dieta, você vai chegar nesse corpo. Só que tem tudo o que está por trás daquilo ali. Tem pessoas que não fazem tanto uso desses produtos, só que tem gente que usa muito isso. Então, assim, está utilizando anabolizante, está tomando 10 tipos de suplemento, está tomando termogênico, faz procedimento estético para chegar em um certo resultado. E elas acabam não transparecendo isso para as pessoas. Então, acho que isso é um problema. As pessoas, elas enganam muito os outros. É como se fosse um caminho fácil de chegar e falar, não, você vai fazer o meu treino e em um mês você vai perder 5 quilos ou você vai ganhar tantos quilos de massa muscular. Eu acho que os profissionais da área de saúde, no geral, têm que ser transparentes. Então, o que eu sempre falo para os meus alunos é, se você não treinar com constância, se você não fizer o que eu estou te passando em relação ao treino, se você não seguir uma dieta balanceada, se você não descansar bem, fazer várias coisas, você não vai chegar no resultado. Não tem milagre. Não tem assim, aqui você vai fazer isso, você vai chegar no resultado. Então, tem que tomar muito cuidado com isso. E Chicão, pode falar. Não, depois eu falo o que eu tenho para falar. Só, e tem uma coisa também que a gente se engana também, porque muitas vezes a gente vê uma pessoa que está há 10, 15 anos se dedicando a um negócio ali e a gente acha que vai atingir o resultado em 4 meses, né? Isso também acaba que a gente se ilude, né? A gente busca um objetivo e acha que vai chegar rápido. E às vezes a pessoa não sabe o que aquela pessoa passou para chegar ali, né? É todo um processo, é que nem eu, no meu caso. Então, assim, eu comecei na musculação, já fazia vários esportes. Então, assim, eu sempre fui uma pessoa que fui ativa desde pequeno. Aí comecei na musculação com 15 anos. Então, assim, vou fazer 27 esse ano. Então, são mais de 10 anos que eu tô. Teve os altos e baixos, às vezes para um tempo, volto. Atualmente eu tô numa frequência melhor. Mas é um processo. Não é assim, vou em um ano, vou botar o shape inexplicável. Não é assim. Tem que ir com calma. De guia, projeto, né? Verão, projeto 60 dias, projeto 120 dias. YouTube só. Sim. O YouTube borbulha dessas coisas, né? Mas o que eu... YouTube, Instagram. Exato. O que eu ia falar também é o seguinte, Luiz. A gente está aqui falando um pouco mais da questão estética, porque a gente sabe que é o que motiva muita gente. As pessoas não buscam, muita gente não busca musculação pensando em saúde. Eu acho que muita gente busca pensando em estética, no caso dos homens, basicamente ganha massa e perder gordura. No caso das mulheres,
basicamente ganha, perder gordura e talvez ganhar uma massa ali nas partes, tipo bunda, perna, né? Essas coisas. Sim, com certeza. É, então, tudo bem, a gente está falando disso, a gente vai falar mais disso porque a gente sabe que é o que. Assim, já que o foco de muita gente é esse, pelo menos vamos tentar dar alguns toques para as pessoas fazerem isso de uma forma que seja mais saudável, que seja mais efetiva e tal, até para evitar a frustração. Mas, como eu sei que você também vê dessa maneira, eu acho que a gente pode falar um pouco agora sobre como musculação ela tem um potencial enorme para a saúde, independentemente de questões estéticas. Porque eu vejo que você mesmo, na sua história de vida, você tinha um pouco mais essa motivação estética que foi cada vez mais se transformando em uma outra coisa. Eu queria que você falasse um pouco sobre como você vê isso. Referente a isso. Então, quando eu vou receber um aluno, o que eu sempre tento colocar na cabeça dele é a estética vem como consequência de você focar na sua saúde. Então, focar na sua saúde é o quê? Você ter uma rotina de atividade física durante o mês, você ter uma rotina de alimentação saudável durante o dia inteiro, você descansar bem, você cuidar da sua cabeça, você cuidar de tudo. Então, é um conjunto de coisas. Você cuidando da sua saúde, consequentemente, a sua estética vai melhorar. Justamente porque você está fazendo atividade física, está cuidando da alimentação e tudo mais. Então, é um processo. Agora, isso, assim, é de mim. Eu focava muito nisso antes. Então, assim, antes era, quero ganhar peso, quero ficar grande. Cheguei a ter 82 quilos e era uma época que eu estava bitolado. Então, assim, eu me olhava no espelho e achava que eu estava pequeno. E todo mundo falava para mim, não, você tá grande, tá até exagerado. E querendo ou não, é um problema, e muita gente passa por esse problema. A partir do momento que eu meio que aconteceram algumas coisas, eu fiquei um pouquinho despreocupado em relação a essa parte estética. Atualmente eu estou pesando 73 quilos, ou seja, quase 10 quilos a menos, e estou me sentindo mil vezes melhor do que eu me sentia na época que eu estava assim, que para mim era o ideal, quer ficar grande, quer ficar o maior possível. Então tem que fugir um pouquinho disso. As pessoas, o problema é o que a sociedade vende de, o corpo ideal é desse jeito. Você tem que ficar assim. Não, mas na verdade você tem que se sentir bem com o seu corpo. O que pesa para mim um pouco daquela época que eu estava bem pesado é, eu estava do tamanho que eu queria. Só que eu estava pesado. Aí eu ia correr, eu sentia um certo desconforto em tornozelo, joelho, pelo peso, que era um peso que não foi feito para minha estrutura, para minha estrutura física. Então assim, meu tamanho, a minha densidade de ósseo, tudo mais. E atualmente, assim, meu corpo eu sinto muito mais possibilidade das coisas. Eu dificilmente sinto dor nas articulações, sinto mais disposição durante o dia, consigo correr, consigo fazer qualquer esporte. Assim, ah, eu quero fazer um surf, quero andar de bicicleta. Então, meu corpo está apto a fazer isso. Então, quando você foca em saúde e não em estética, você abre uma gama de possibilidades para o seu corpo, para a sua vida, muito maior do que simplesmente estar. Tá bonito, que é muito o que acontece nessa questão da musculação, quando o homem e a mulher foca só em querer ficar grande, definir e tudo mais, ele tá bem para a imagem, mas é o cara que chega ele não consegue correr, não consegue fazer um esporte, é o cara travadão. Então, assim, eu acho que tem que fugir um pouco disso. Eu acho que tem pessoas que podem ter um interesse nisso e beleza, se é uma coisa que você quer, foca nisso, mas eu acho que tem muito mais coisa quando você foca na saúde. Então, se assim, você desenvolver o seu corpo como um todo, que é o que eu falei inicialmente, você vai trabalhar a força, trabalhar a flexibilidade, trabalhar a mobilidade, trabalhar a resistência, você trabalha o seu corpo como um todo, você trabalha o seu corpo como um todo, você foca nesse processo de saúde. E Luiz, hoje o que você pratica é musculação? Como Então, qual é eu. a atividade física principal que você faz para se manter hoje? A atividade física principal que eu faço é a musculação. É Aí, musculação. só que são outras coisas que eu coloco agregadas a isso. Então, assim, eu coloco minha rotina também. Trabalho de flexibilidade, trabalho de mobilidade, trabalho de cardio. Tentar colocar outras atividades, assim, na minha rotina. Andar de bicicleta, fazer um sup no lago, nadar de vez em quando. Então, assim, colocar atividades que não necessariamente é uma coisa que você vai fazer com certa frequência. Mas é você justamente manter o seu corpo ativo, o máximo possível durante a semana. E você fala, por exemplo, de mobilidade e flexibilidade. Da minha experiência em academia, isso aí nunca foi um foco e muito pouco citado pelos professores com quem eu tive. E assim, você acha que isso é preciso mais foco nesse tipo de exercício? Você acha que é mais relevante?
Então, com certeza, porque assim, quando você chega na academia, você pega uma pessoa, digamos, para fazer um agachamento. Se você pega uma academia fechada, junta todas as pessoas que estão lá dentro, colocadas para fazer agachamento. Provavelmente ali uns 60% delas ou mais não vão estar executando o exercício da maneira correta, ou por falta de mobilidade no tornozelo, ou por falta de mobilidade no quadril, ou por falta de flexibilidade em alguma musculatura da região ali da cintura, ou falta de preparo de outras musculaturas da região do tronco. Então, assim, é isso que eu falo, de você desenvolver o corpo como um todo. E assim, essa questão do trabalho de mobilidade, o que eu gosto de fazer muito para mim e para os meus alunos, eu uso muito como um trabalho de aquecimento. Que a parte assim de academia, atividade física no geral, ela era engessada de um jeito no passado. Então, e isso é normal, eu acho que com qualquer área, qualquer ciência, com o tempo as pessoas vão pesquisando, vão aprofundando mais, elas vão vendo que é muito mais do que se imaginava. E por isso a importância, assim, esse negócio colocar como um aquecimento, porque se você for olhar para uns 3, 4, 5 anos atrás, a pessoa chegava na academia e é o quê? O aquecimento. Chega na academia, sobe ali na esteira, 10, 15 minutinhos, fica ali, né, fazendo o aquecimento e depois a gente começa a musculação. Só que você já começou colocando a pessoa na atividade que não é interessante para ela, porque ela não está com o corpo preparado. Aí você vai fazer um aquecimento na esteira. Aí você vai fazer uma atividade que tem impacto, ou seja, impacto no tornozelo, no joelho, no quadril, em toda a cadeia assim, das articulações, da parte óssea da pessoa, sem ela estar com a musculatura e as articulações preparadas. Então não é um aquecimento, na verdade você está gerando lesões ali naquela pessoa. Então você buscar formas diferentes de você fazer esse trabalho, tanto da musculação, esse aquecimento e tudo mais, você prepara mais a pessoa. Aí com esse trabalho de mobilidade. Você melhora a postura dela, então, para o dia a dia. Pessoas que não fazem muito esse trabalho normalmente vai sentir dor na região do quadril, na região da cervical, no meio da coluna. Por quê? Porque na nossa rotina diária, então assim, vou mexer no computador. As pessoas estão mexendo no computador, ela fica com a postura meio para frente. Então você cria um encurtamento na musculatura do peitoral, faz essa projeção na cervical para frente. Então você vai gerando vários desvios posturais que isso a longo prazo pode gerar uma hérnia, pode gerar uma protusão, uma sobrecarga, uma musculatura, alguma articulação. E esses trabalhos assim feitos da maneira correta na academia ou qualquer outro local que você faça da maneira correta, você vai justamente fazer o trabalho contrário. Então você vai prevenir que você avance em certos problemas e também você vai fazendo esse trabalho contrário. Então assim, da pessoa tá com a sua postura para frente, você vai fortalecendo as musculaturas para voltar à postura do jeito que deveria ser. Entendi. Ô Luiz, você falou um pouco dessa história já com as atividades físicas, com musculação e tal. Eu queria saber, assim, agora eu queria puxar um pouco a sardinha para a psicologia, que é o seguinte. Eu queria saber se você pode compartilhar com a gente um pouco de como você vê que esse seu envolvimento com as atividades físicas impactam ou não na sua saúde mental. Assim, qual é o seu nível de bem-estar? Qual é o seu nível de estresse em decorrência de você estar praticando isso em comparação com as épocas em que você não praticou? Você tem alguma vivência nesse sentido? Já percebeu algo assim? Vixe, eu até comento isso bastante com meus amigos. Eu, particularmente, se eu pego uma semana que eu não consigo malhar, não consigo correr, não consigo fazer minhas atividades, é uma semana que normalmente eu estou bem estressado. Então, assim, eu vejo que eu fico mais estressado, vejo que eu fico mais ansioso. Então, a atividade física, no geral, é muito bom para você descarregar, então, assim, a sua energia, que é um momento que você. Eu acho que o problema, assim, da cabeça, no geral, das pessoas, é estar tá com muita coisa passando. Então, assim, é muita coisa acontecendo na sua cabeça. Estresse de alguma coisa que aconteceu, ou você pensando em alguma coisa que pode acontecer no futuro. E o bom da atividade física é que você tem que manter um foco. Então, você vai chegar, você vai correr. Então, o seu foco é fazer aquela atividade ali. Você vai fazer musculação, seu foco é aquilo ali. Então, você esquece um pouco as coisas, deixa a cabeça mais leve e você descarrega a sua energia ali. Então, eu, particularmente, acredito que quase todas as pessoas, quando têm uma rotina boa de atividade física, fica mais tranquilo, digamos assim, fica mais relaxado, não tem tanto estresse ou ansiedade. Eu vou falar um pouco da minha experiência, se o Chigão depois também quiser falar um pouco, mas Claro, claro, diga aí. num dia, sei lá, normal, que eu consigo correr, que eu faço uma corrida, de forma segura, de forma tranquila, né? Mas faço uma corrida, nem que seja de 20 minutos, nada absurdo, nenhuma maratona. Se eu faço isso no começo de um dia, que é geralmente quando eu gosto de fazer, eu fico o resto do dia me sentindo muito melhor. Assim, é absurdamente melhor. Meu bem-estar, eu fico menos estressado. E se acontece alguma coisa estressante,
eu me sinto mais capaz de lidar com aquilo, de não, sabe, ficar mais estressado ainda, porque eu acho que assim, quando você não tá bem, acontece algo ruim, você fica pior ainda. Você tá mais vulnerável ainda, fica mal. Quando você tá bem e algo ruim acontece, você pode até ficar mal, mas é geralmente menos intenso, menos duradouro, é mais fácil de lidar, é mais fácil de você retomar um estado de bem-estar. Então eu acho que, de certa forma, a saúde física, a atividade física, eu tô falando, claro, que é a minha experiência, eu pedi pro Luiz falar da dele, não quer dizer que todo mundo vai se comportar assim. Mas para muita gente, eu acho que funciona isso que eu tô falando, para muita gente tem um impacto muito positivo. Eu escuto muito das pessoas que eu conheço que correm, por exemplo, tenho alguns amigos que praticam isso há algum tempo, e tipo assim, é quase viciante para algumas delas, porque o estilo de vida muda radicalmente, a pessoa tá mais tranquila para fazer tudo. Tudo fica mais fácil, digamos assim, dentro da cabeça e fora também, na sua vida, nos seus relacionamentos e tal. Tem toda a relação fisiológica também, né? Então, assim, a liberação de endorfina após a atividade física, você descarregar mesmo a sua energia naquela atividade. E até dessa questão da época da questão da pandemia, né, por conta do Covid. Vários estudos saíram mostrando o problema que foi gerado por conta do isolamento, as pessoas estarem em casa, pararem de fazer atividade física, parar de ter relação com as pessoas, encontrar com as pessoas. Então, você abre, acho que, aquela questão da cabeça ficar cheia de coisas, tipo, o que vai acontecer, a preocupação por conta da pandemia, preocupação por conta de emprego, e a pessoa sem fazer atividade física, então, gera esse estresse, ansiedade, a pessoa não consegue descarregar aquela energia. Então, a atividade física tem fundamental importância para isso, a pessoa justamente liberar essa energia, e é o que você falou, né, se você tem uma coisa positiva e você tem uma coisa negativa, aí você chega no meio termo mais tranquilo. É a questão da balança. Então, se você coloca várias coisas positivas ao longo do dia e acontece duas negativas muito ruins, mas acaba que tem uma compensação e isso não te pesa tanto. Agora, se você não faz atividade física, não tem contato com outras pessoas, aí deixa as coisas te afetar, então aí gera um problema maior. E eu queria só complementar com outra coisa, agora trazendo uma contribuição da psicologia para entender esse benefício do bem-estar aí, que eu não sei se o Luiz já ouviu falar disso, mas se não, fica aí a dica para você começar a falar com seus alunos sobre isso, que é o seguinte, seja lá qual for a atividade física, isso não tanto faz, se é musculação, se é corrida, se é o que você preferir. Quando você tem vontade de praticar uma atividade física para sua saúde ou para fins estéticos, e você consegue praticá-la, digamos assim, você se planejou para treinar hoje, e você vai lá e treina, faz o que você queria fazer. Isso motiva, desperta na gente uma percepção que a gente chama de autoeficácia na psicologia, que é o quanto você percebe que você é capaz de fazer coisas de modo geral, tá? Resumindo um pouco, assim, tem várias definições de autoeficácia, mas basicamente a ideia é essa. E a gente sabe que perceber a autoeficácia costuma gerar uma série de consequências positivas para a nossa cabeça. Então, quando você percebe que você é capaz de fazer aquilo que você se propôs a fazer, você começa um ciclo que, se você for esperto e conseguir levar ele um pouco adiante, vai facilitar muito você desenvolver um hábito saudável, que é o seguinte ciclo. Você faz uma vez algo que você se propôs a fazer. Você consegue fazer. Isso é reforçador. Isso ativa o seu sistema de recompensa, libera hormônios, como eu estava falando, endorfina, libera dopamina, enfim. Gera uma sensação de prazer e de satisfação. Isso, por consequência, aumenta a probabilidade que você, no futuro, se comporte assim de novo. Isso é um princípio básico da psicologia, reforçamento, aprendizagem. E aí, beleza, você, na próxima vez que fizer isso, vai seguir a mesma lógica. Você conseguindo fazer, vai se sentir bem, vai aumentar a chance de que você se comporte assim de novo. E é uma questão de dar continuidade. Então, acho que algumas pessoas têm dificuldade de manter o hábito, né, de desenvolver esse hábito. Eu acho que muita gente gostaria de ter esse hábito, mas não consegue sustentá-lo por mais do que alguns dias ou algumas semanas. E eu acho que uma coisa que pode ajudar nisso, estou dando uma dica aí para a galera que está ouvindo a gente, uma coisa que pode ajudar nisso é você lembrar disso que eu estou falando agora sobre autoeficácia, lembrar que isso é como se você estivesse assim, hackeando o seu cérebro a seu favor. Já que você sabe que a autoeficácia tem essa consequência, uma conclusão que a gente pode tirar é que, assim, se você estabelece para você mesmo uma meta muito difícil de obter, uma meta assim, surreal, tipo, vou correr 10 km por dia, então eu vou fazer um treino
Olha, 2 horas de treino, 1 bilhão de abdominais, não vai notar porra nenhuma, mas vou fazer aqui 1 bilhão de abdominais. E sei lá, o cara se coloca uma meta assim surreal. E aí faz uma vez, pode ser traumático, ou sei lá, pode ser muito desgastante. E aí ela não conseguiu ter, ela até conseguiu obter, ó, ela fez o que ela queria fazer, teve alta eficácia. Mas junto com isso veio algo muito não reforçador, que é a exaustão, a frustração de não ter conseguido fazer tudo que você se propôs a fazer, correr 10 km, mas você correu só 8. Ah, então não consegui fazer o que eu queria. E acho que para ajudar algumas pessoas, uma dica que eu dou é estabelecer metas mais tranquilas. Porque aí você Mais consegue se, alcançáveis. exato, porque você consegue se aproveitar desse mecanismo da autoeficácia e da recompensa, para que mesmo você fazendo algo mais tranquilo, a chance de que você faça é muito alta, se é algo simples. Não, por exemplo, uma flexão por dia. Pode soar assim para um educador físico mais certinho e tal. Não, uma flexão não vai adiantar nada. Mas Diferença, né? é, realmente, se assim, você não vai hipertrofiar o seu peitoral porque você fez uma flexão. Tipo, pra caramba, não vai ter, vai ser o melhor treino do mundo. Mas o hábito é mais importante do que o que você faz durante um dia. O que importa para saúde, ou ainda mais para estética, é o que você faz ao longo do ano, não de um dia só. Não, perfeito. É, referente a isso, eu acho que tem um link interessante que eu já fiz comigo e várias pessoas já fizeram, gostaram bastante. Você deve conhecer que é o Bullet Journal, que é você coloca assim, de você colocar metas diárias. E não precisa ser uma coisa muito difícil. De Na manhã verdade, eu quanto vou mais para. simples, melhor, né? Quanto Sim, é mais justamente isso, de ridícula a você. sua meta, melhor É, de. justamente, de você ter essa recompensa de conseguir alcançar aquilo. Então, colocar, É. meditar, caminhar, correr. Então, você vai colocando essas pequenas coisas no seu dia. Então, você vai fazendo, você vai ter aquela recompensa, que você comentou, André, de você, pô, conseguir atingir essa meta. E as pessoas, que nem você falou, colocar metas alcançáveis, nessa parte assim de estética, de saúde. O problema maior que eu vejo nas pessoas é esse: as pessoas chegam e colocam, eu quero perder em 2 meses 10 quilos, só que não é fácil. Então, assim, esses 10 quilos você precisou de, sei lá, 4, 5 anos para ganhar esse, ou um período de um ano inteiro para você ganhar esse peso. Então, não vai ser de coisa de 1 mês, 2 meses que você vai alcançar isso. Então, traz metas mais fáceis para você atingir. Então, pô, esse mês aqui eu quero perder 500 gramas, quero perder 1 quilo. Ou então, o que eu utilizo muito com os meus alunos, o que eu sempre falo para eles é que a parte estética, assim, parte de composição corporal, no caso, ela está muito relacionada com a parte da alimentação. Então, essa alimentação tem um fator primordial nisso. Então, se a pessoa não segue bem uma alimentação saudável, então às vezes ela não vai conseguir chegar nesse resultado. Então, com os meus alunos, eu utilizo muito de avaliação de condicionamento físico, então da parte de condicionamento físico. Então, nem você utilizou o exemplo de flexão de braço, ou agachamento, ou pular corda. Então, de usar coisas que eu consigo mostrar para esse aluno. Então, digamos, eu faço teste de flexão de braço. Vou começar com um aluno, faço um teste de flexão de braço com ele, ele faz no primeiro dia. 8 repetições. Passou um mês, a gente vai fazer de novo, ele está em 15 repetições. Então, ele está com um resultado palpável do que todo o treino que ele fez durante esse período gerou, levou ele a esse resultado. Então, ele vê esse resultado e se fica mais motivado. Porque as pessoas acabam utilizando muito nessa parte estética, saúde. O maior problema é que, assim, eu sempre falo para as pessoas esquece a balança. Porque a balança é o maior inimigo de todo mundo. A pessoa chega na academia, falar, pô, eu quero emagrecer. Aí a pessoa faz 1 mês de academia, 2 meses de academia, ela, pô, ganhei 1 quilo. Só que assim, não é só o peso, você tem que ver o que a pessoa ganhou de massa muscular, o tanto que ela perdeu de gordura. Aí, se você vai utilizar uma avaliação física, ou de bioimpedância ou de dobras, para fazer justamente avaliação desse dado. Então, sempre traçar metas alcançáveis, uma coisa que seja mais fácil para você alcançar, justamente por essa questão da recompensa. Eu acho que entra também, se eu não me engano, é aquela, o pessoal usa muito os 21 dias, né? Para você fixar um hábito, você tem que tentar manter ele por 21 dias certinho, então, assim, fazer 21 dias de sequência desse hábito para você tentar afirmar ele mais. Mas é isso, tá? Eu vou só complementar o que você falou, Luiz, porque as pessoas falam muito desses 21 dias. Aí eu chego na voadora geralmente falando que generalização quando se trata de comportamento humano é muito difícil. Então, assim,
Eu não estou nem desmerecendo o que você está falando, não, porque muita gente fala disso mesmo. Mas para você desenvolver o hábito, depende de quem você é, qual é o seu hábito, qual é o seu contexto de vida, qual é a sua cultura, qual é o seu nível socioeconômico. Porque dependendo desses fatores, pode ser muito mais fácil ou muito mais difícil. Qual é o seu peso, qual é o seu nível de sedentarismo. Por exemplo, alguém que sempre foi sedentário, quase sempre, certamente vai ter mais dificuldade de desenvolver um hábito desse do que um cara que, sei lá, malhou na maior parte da vida, mas está uns 2 anos parado. Então, varia muito. Eu estou falando isso também, sabe por quê? Eu acho que algumas pessoas vão... As pessoas querem muito soluções fáceis quando se trata de manutenção da saúde física. Então, elas querem, por exemplo, elas estão super dispostas a gastar uma grana com termogênico, suplemento tal, chá de não sei o quê, cinta modeladora. As pessoas querem gastar... Elas estão rasgando dinheiro para qualquer coisinha dessas daí que alguém prometer que faz diferença. Agora... Fazer atividade física, comer e dormir bem, eles não querem. Ou pagar o profissional. Que é o que vai ajudar a chegar na resultado. Que é o que vai mais ajudar. Não é que faz tipo... Como é que é, Luiz? Fala aí. Você tem uma linha reta, pra chegar no canhão. As pessoas querem fazer esse aqui. Querem pegar todo... pegar o canhão mais longo. Acho que é um atalho, é uma armadilha. O marketing faz a galera achar que são atalhos que são válidos, que vão realmente, assim, fazer a pessoa percorrer um trajeto menor. Só que assim, não tô nem dizendo que é só isso que importa. Não é tipo, comer, dormir e praticar atividades físicas é só o que importa. Não. Mas se você considerar o impacto que isso tem a longo prazo para a saúde e para questões estéticas, em comparação com essas parafernálias aí, é absurdo, assim. A diferença que faz é muito maior. É muito, muito maior. Então, eu vejo que a galera está muito interessada e disposta a ver essas soluções fáceis. E aí chega o 21 dias, é como se fosse uma solução fácil, só que no âmbito da psicologia. Tipo, não, 21 dias, faz 21 dias. Agora depois foi. Depois você não precisa se esforçar. Exato. Mas aí, mais eu paro. Exato, mas a ideia básica que eu acho que está por detrás dos 21 dias, eu acho válida, que é o seguinte: se você quiser desenvolver um hábito, não adianta você fazer um dia, 2 dias, fazer quando você está com vontade. Que não vai, assim, para a maioria das pessoas isso não funciona. Pode ser que funcione para você que está ouvindo a gente aqui. Parabéns, foi isso. Mas para a maioria das pessoas não funciona. Você tem que fazer isso por um tempo, até que você desenvolva todos esses... Um bom tempo. Por um bom tempo. Tudo que a gente está aqui falando de sistema de recompensa, criar hábito, tudo isso é algo que o seu cérebro... Eu gosto de passar um pouco essa ideia de olhar da perspectiva do que o cérebro é para a gente entender um pouco melhor o que dá para esperar dele. O que o cérebro é? Sendo mais direto ao ponto possível. Uma máquina de sobrevivência. Ele foi modelado pela evolução para sobreviver. Então, assim, a sua tendência natural é o sedentarismo. Se você não, se você deixar rolar isso, o seu cérebro quer economizar energia. O cérebro é uma máquina de sobrevivência e ele vai tentar economizar o máximo de energia possível. Para o cérebro, não é tão ruim assim você estar com muita gordura corporal ou com poucos músculos. Porque para o cérebro é energeticamente interessante você ter mais reservas de energia. E você tem menos músculo, porque o músculo demanda energia para você mantê-lo. Você vai gastar mais energia. Então, para o cérebro, é para sobreviver. Mas sobreviver não é a mesma coisa que viver com qualidade. Uhum. Se você quiser viver com qualidade, aí é um outro caminho. Disso aí que você falou. A pessoa, digamos, está querendo ir para academia. Aí não adianta nada. Ela vai para academia, chega em casa, está tudo apagado, a TV está ligada, está com algum snack ali do lado, um biscoito, um refrigerante... E tá ali naquela preguiça. Então, assim, tudo tá propício a você ficar naquele ambiente. Se você não tornar um ambiente meio que desconfortável, então, assim, para você sair dali, acordou, abre a janela, deixa o sol bater na sua cara, coloca uma música para você se motivar. Agora você fica ali na cama, rolando de um lado para o outro, você não sai. Aí, voltando um pouco isso que você comentou de que, assim, cada pessoa, dessa parte da psicologia que você comentou, acontece isso muito nas academias também, atividade física no geral. As pessoas acham que é um pouco que é uma matemática exata. Então, assim, você vai fazer isso, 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 você vai chegar nesse resultado. Mas não tem nada a ver. Então, assim, uma pessoa é completamente diferente para outra. Um treino que eu passar para uma pessoa pode dar resultado para ela, mas para outra pode dar um resultado completamente diferente. E é natural. Então, assim, é por isso que é importante você ter um profissional que vai ver a realidade da pessoa, questão de rotina, questão financeira, porque isso aí tudo influencia, que nem você comentou. Uma coisa é uma pessoa que vai para academia e consegue, digamos, um resultado muito bom em 3 meses,
Mas essa pessoa tem quem prepara a alimentação dela, aí toma não sei quanto suplemento, consegue se alimentar bem, independente do local que tiver. Agora, outra pessoa que está na correria do dia a dia do trabalho, aí chega uma hora ou outra, ele tem que comer alguma coisa na rua, não tem tempo de preparar comida. Então, assim, são vários fatores que influenciam e as pessoas têm que entender isso, né? Assim, é um processo, cada um tem o seu processo e cada um tem que encontrar o que fica melhor para você. E puxando um pouquinho bem rápido, assim, dessa questão de alimentação, é que uma coisa que eu já fui assim também, e não sou muito adepto, é de ficar muito fechado. As pessoas, não, não vou comer nada fora, não vou beber, não vou sair. Então, assim, eu acho desnecessário. Eu pelo menos, estou aqui, acho que a maioria das pessoas estão aqui no mundo para viver. Então, assim, eventualmente, pô, fiz minha atividade física certinho. Mantive uma rotina boa durante a semana, treinei tudo certinho, fiz tudo certinho durante a semana. Chegou num dia que quero comer hambúrguer, come hambúrguer, tipo, não se priva assim de fazer as coisas, ou quer tomar uma cervejinha. Claro que tudo tem que ser equilibrado, né? Tem que ser controlado, não pode chegar a exagerar, mas cada um tem que entender, cada um tem sua realidade. Para algumas pessoas isso pode funcionar, vou ficar centrado nisso e só vou ficar nisso, alimentação certinha, treino todo dia sem sair, sem fazer nada. Beleza, a pessoa está tudo certo, mas para outra pessoa isso não pode funcionar. E acaba que muitos profissionais da área de saúde acabam vendendo um pouco disso também, assim, nutricionista, treinador, de falar, não, você tem que fazer isso, arrisca, é isso, não pode fugir, não pode ter uma vírgula diferente. Mas cada pessoa tem um jeito, tem uma vida. E como a gente falou no nosso vídeo sobre compulsão alimentar, essa restrição excessiva alimentar que muita gente faz na busca de um padrão estético, aumenta muito a chance dela não conseguir cumprir isso. É como se fosse assim, você está querendo andar com seu carro para frente, só que a marcha tá para, só que você está na marcha ré. Tipo assim, a restrição excessiva, via de regra, aumenta muito a chance de ocorrerem episódios de compulsão alimentar. E esses episódios, se naturalizados pela pessoa, porque muita gente não sabe que se envolveu no episódio de compulsão alimentar. Ela já tá, para ela é tão simples lá dar aquela beliscada gigantesca que ela nem vê como uma beliscada gigantesca. Ela vê só como comi um pacote de biscoito, tudo bem, faço isso sempre. E aí você não tem resultado, porque você, estético falando, né? Em termos de saúde, a sua alimentação também não tá boa, né? Porque você não vai. Se você tiver um plano alimentar, pelo menos, você não vai estar alcançando ele, né? Diga, Luiz. E a cabeça também, né? Então, assim, a pessoa fica nessa de não, eu não posso comer isso, eu não posso fazer isso, não posso aquilo. Isso acho que eu acredito que é muito problemático para a cabeça da pessoa. Ela tem que socializar, ela tem que sair, eventualmente, quer beber com os amigos, bebe, quer comer alguma coisa. Um dia que você não estiver bem também, até referente à parte de atividade física, o que eu sempre falo nem todo dia você vai estar 100%. Nem todo dia você vai conseguir ir para a academia e fazer aquele treino pesado. Então você tem que escutar o seu corpo também. Pô, um dia que você está, pô, não estou me sentindo bem para treinar. É claro que você não pode deixar a preguiça te pegar, mas faz uma coisa diferente. Vai dar uma caminhada, faz um trabalho de alongamento, um trabalho de mobilidade, vai fazer um esporte no lago, vai pro mar. Assim, busca outras possibilidades. Você tem que entender que nem todo dia você vai conseguir fazer aquilo ali à risca. Você tem que escutar o seu corpo. Isso foi uma coisa que eu já sofri bastante, foi de chegar num dia de eu estar desmotivado e eu não perceber, por exemplo, eu já estava há 1 mês, 2 meses indo fazendo exercício direto, sem com pouco descanso, e era simplesmente fadiga. Era tipo assim, eu tinha que parar. E aí eu ficava frustrado por me sentir sem energia para poder fazer. E hoje não, né? Hoje já percebo. Eu falo assim, não, cara, eu tô cansado, né? Não é indisposição, assim, é cansaço mesmo. Eu preciso descansar, né? Tá até a hora de parar, não precisa. Porque a gente fica Tem que tomar cuidado. A gente fica numa noia de ir direto e todo dia, né? Tem que tomar cuidado com o excesso também, não. O excesso, acho que para Isso, qualquer claro. coisa vai fazer mal, até em relação à atividade física e alimentação também. Exatamente. Que nem você falou, você estava forçando tanto no treino ali, um treino que você estava num ritmo bom, só que chegou no ponto que seu corpo chegou num nível de estresse. E ele precisa de um certo descanso. Aí entra justamente a questão de você trocar de treino, fazer um treino mais leve, buscar uma outra atividade. Então você tem que estar sempre escutando o seu corpo. Agora eu posso fazer Posso ser Diga. advogado do diabo agora? Vai lá. Como é que é? Quero ser advogado do diabo em relação a isso que vocês estão falando agora. Mandei, mandei. Bora lá. Tudo bem, a gente tem que saber ouvir nosso corpo e a gente tem que ser temos que ter compaixão.
com nós mesmos nesses momentos. Concordo plenamente. Ah, mas não demais. Agora, deixa eu falar uma parada. Que é o seguinte. Luiz. Acho que só pela minha pergunta você vai entender qual seria a minha resposta, mas eu quero saber a sua. Uhum. A gente só faz atividade. É pra fazer atividade física só quando a gente tiver afim? Como é que é isso? Tô com vontade de fazer, vou lá fazer, mas se não tiver com vontade, aí eu não faço. Não, aí não. Assim. Seria bom se funcionasse as coisas assim, né? Se a gente conseguisse manter o corpo da saúde de 100% dessa forma. Mas eu acho que você tem que traçar. Assim. Compromisso. Eu coloco. A palavra compromisso é um pouquinho forte de você colocar na sua rotina, mas. O que eu sempre falo para os alunos é tenta fazer atividade física pela manhã. Então, assim, eu acho que o melhor horário para fazer atividade física, fazer tudo o que você tem que fazer dessa parte para cuidar da sua saúde, seria de manhã, porque você não passou por todo o estresse do dia a dia, então questão de trabalho, às vezes você encontrou, teve uma desavença com alguém na rua. Então, você já fez ali, você já matou o que você tinha que fazer no dia, digamos, você matou o seu compromisso. Agora, disso assim, de fazer só quando você está afim, aí tem que tomar cuidado, porque entra a preguiça, né? Então, assim, pô, hoje eu não tô afim. Aí, beleza, pode ser um dia, mas aí chega no outro dia. Pô, também não tô afim. Aí vai, no outro dia, Mano, aí no nessa outro dia, lógica aí no você outro vai dia. voltar pro Aí sedentarismo. entra isso aí. Diga, Aí fica continua. meio, aí fica complicado essa questão, até pela questão, assim, da recompensa, digamos assim, né? De você atingir uma meta. Então, se você chega num dia e fala, pô, hoje eu vou ficar de boa, tô tranquilo. Aí chega no outro dia, pô, hoje eu também. Aí fica nessa. Então acaba que você faz o processo contrário. Ao invés de você seguir para o processo de saúde, cuidar bem do seu corpo, você vai voltar para o sedentarismo, que nem você comentou, voltar para o sedentarismo, para a preguiça. Aí Luiz, a preguiça venceu e a gente não pode deixar isso acontecer. e digamos que o cérebro vai um pouco assim, esquecendo dessa parte mais prazerosa envolvida na atividade, não necessariamente durante a atividade, mas eu pelo menos assim, eu até sinto bem-estar durante a atividade, mas o principal que eu sinto é depois, é como consequência da atividade. E aí você vai ficando mais dias assim parado, sem fazer nada, e vai esquecendo como que tem essa parte, assim, geralmente muita gente fala, né, que tem essa parte depois prazerosa, o que costuma motivar inclusive de repetir. Por exemplo, a minha principal motivação para correr, quando eu faço corridas, é como eu me sinto bem ao longo do dia, é tipo saúde mental, para ser mais exato. Por isso até que a gente está aqui fazendo esse quadro, porque eu acho que eu e o Chico, a gente compartilha dessa visão de que está tudo muito entrelaçado. É, não tem como separar. Então fica muito, então assim, para mim faz muita diferença num dia se eu corri ou não. Se assim, eu fico bem se eu não tiver corrido, mas eu fico muito melhor se eu tiver corrido. Então por que não, sabe? Se a gente pode ter uma vida excelente, por que a gente vai se contentar com uma vida sub-excelente? E só mais uma coisa, sobre essa parada que eu tava provocando, falando de vou malhar quando tô afim. Se você for malhar quando você tá afim, você tá, tipo, trabalhando contra a lógica do seu cérebro. Porque a lógica do seu cérebro, como a gente tava falando agora, é conservar energia, sobreviver. Não Ficar na preguiça. preguiça, ficar que nem um urso lá esperando o Netflix inverno e passar. sorvete. Olha só, se o seu cérebro tiver que escolher entre Netflix e ficar suado, correndo, com o joelho doendo, não sei, com a lombar doendo enquanto você corre, quem você acha que vai ganhar isso aí, no final das contas? Com certeza o Netflix, já tô ligando A corrida vai ganhar um dia, 2 dias, mas quem vai ganhar essa corrida, a maratona, vai ser o Netflix. Então não André, dá. tem uma parada muito engraçada que é assim, né? Geralmente, tipo assim, as pessoas às vezes costumam ver a mente e o corpo separado, né? Como se fossem duas coisas, né? Como se talvez o corpo fosse um veículo e a mente o piloto ali, né? E aí, assim, com essa parada, justamente o que você falou do cérebro, dele querer conservar a energia, dessas pequenas decisões que a gente vai quase que inconscientemente tomando, eu vejo mais como se nós fôssemos duas pessoas aqui dentro, assim, uma que é muito mais forte que É você, o diabinho segurando, e o anjinho. Isso, mas o diabo, ele é invisível, tá ligado? Ele tá te amarrando ali na cadeira, tipo, e você não vai percebendo muito, assim. E a outra que tinha uma vontadezinha ali de fazer alguma coisa, ficar ativo e tudo mais, vai perdendo, saca? Tipo, você quase, sou duas pessoas conflitando ali, brigando ali dentro. E essa questão é a criação do ambiente, né? O que eu comentei. Então, o diabinho, normalmente, ele sempre vai ter a tendência de ganhar. Agora, se você tá ali, É, o bicho é bruto. pô,
tá aquele dia chuvoso, você, pô, vou ligar o Netflix enquanto eu penso aqui se eu vou pra academia. Aí já começou errado. Não dá, não, já aí daqui a pouco, então aí já era. Então assim, é, acorda, levanta, toma um banho gelado, é, joga água na cara, coloca a música pra motivar e segue a vida. Porque se você ficar pensando muito, aí já era. Dá pra ficar acomodado. Ó, vamos dar nomes aos bois aqui. O diabinho que o Chicão tá falando é o que a gente chama de intuição e o anjinho é a racionalidade. A gente tem vídeos no mundo psíquico sobre cada um deles, que são esses dois grandes sistemas de pensamento que, digamos, que regem muito do que a gente pensa, do que a gente sente, do que a gente faz. E se você se deixar guiar pelo piloto automático, que é o que a gente chama de intuição, ou de processamento inconsciente, como alguns chamam também, a tendência é essa. A tendência, como mamífero, é de você ir lá guardar suas energias para um momento de real necessidade, que não dê para você evitar o esforço, o gasto de energia. E a racionalidade, ela é um recurso muito mais limitado. Ela é um recurso que a gente usa, mas que, cara, se a racionalidade fosse um recurso ilimitado, a gente basicamente não cometeria boa parte dos nossos erros. Porque a gente comete o erro porque a gente tem um limite de racionalidade. A gente tem um limite para conseguir analisar todas as opções e tomar a decisão ótima, a decisão que melhor pesa prós e contras. Então, intuição e o grande segredo que eu vejo para você conseguir desenvolver um hábito saudável de manter a sua atividade física, seja a corrida, seja a musculação, é você conseguir cada vez mais não depender tanto da sua racionalidade para fazer isso acontecer. Porque enquanto você estiver ali forçando a nossa, tem que parar e raciocinar e se convencer cada vez que você vai para academia, que você tem que ir para academia ou que você tem que correr, é muito frágil, não dá para contar com isso. Isso não é sustentável no longo prazo. Eu ia tocar nesse assunto, mas concluí, André, depois eu falo. Agora, quando você forma um hábito, isso significa que o sistema 1, ou a intuição, ela é suficiente para você sustentar isso. Então, o que a gente sugere, motiva, eu acho aqui, para vocês buscarem, é o desenvolvimento desses hábitos. Porque se for algo como o que o Luiz está falando, que uma época eu conseguia fazer isso. Atualmente eu estou tendo dificuldade, preciso retomar um pouco esse processo de estabelecimento de hábito. Mas tinha uma época que eu fazia assim. Acordei, já vou correr. É a primeira coisa que eu faço no dia. Eu nem raciocino. Simplesmente assim, eu decidi antes que eu ia fazer isso no dia seguinte. No dia seguinte não é o momento de eu decidir. Eu já decidi, eu vou só fazer. E eu fazia ele em jejum, inclusive. Não, eu sei que os estudos mostram que não faz diferença para queima de gordura. Antigamente se acreditava que... Às vezes é mais confortável. Ainda falam muito isso. Ainda tem gente que fala que você faz cardio em jejum para perder gordura. Só que assim, tem estudos que mostram que isso não é muito significante, como o Luiz falou. Só que eu acho que tem duas grandes vantagens. A primeira, é mais fácil, você trabalha a favor do ciclo circadiano. Eu vou falar um pouco sobre isso também rapidão, eu queria saber o que o Luiz acha. Você trabalha a favor da sua biologia quando você faz isso. E você não tem muitos graus de liberdade, digamos assim, pra ficar manobrando. Porque assim, se você deixa pra depois... Ficar pensando. Exato. Aí tipo assim, o que que eu cometi muito já de erro e ainda cometo às vezes? Ah, vou fazer... Não, à tarde. Aí chega a tarde, eu comi, pô, tô com sono. Vou começar a trabalhar aqui. Aí eu tô lá trabalhando, putz, já tá à noite. Já tô cansado. Chegou a noite, fodeu. Por quê? Ciclo circadiano. O nosso organismo, os seres humanos têm um ciclo circadiano. Isso significa que a gente tem uma tendência natural a estar mais desperto pela manhã e menos desperto no final do dia. A gente tem mudanças hormonais, fisiológicas, que já vão começar a trabalhar o nosso corpo, a prepará-lo para dormir no fim do dia. Então, se você quiser fazer coisas no fim do dia, beleza. Por exemplo, você é um cara que trabalha muito, por exemplo, seu turno é diurno do trabalho ou à tarde, e você só tem a noite para fazer, melhor do que nada. Mas entenda que vai ser mais difícil você sustentar, porque você está trabalhando contra uma força muito poderosa moldada por anos de evolução, né, não, Luiz? Não, com certeza, sim, essa questão de horário. Eu acho até meio complicado falar um pouco sobre isso, assim, qual o melhor horário para treinar? Não tem, assim, com certeza eu digo, e se você olhar a questão fisiológica, o melhor horário para treinar seria de manhã. Encaixa muito na rotina de cada um, que nem você falou, se a pessoa só tem a possibilidade de treinar ou de tarde ou à noite, aí beleza, o importante é você estar treinando, mas é que nem você comentou, tem todo o processo. Então assim, a pessoa saiu de casa para trabalhar, se estressou no trânsito, então já é um ponto que possa fazer ela não ir para trabalhar, ela se atrasou no compromisso, vai ter que chegar no trabalho,
atrasa o tempo da academia. Então, são várias coisas que podem ser geradas ao longo do dia que vão evitar que você consiga ir para a academia ou que você tenha essa vontade para a academia. Então, chegou no final do dia, você já, sei lá, brigou com o chefe, brigou com alguém da família, aconteceu alguma coisa no trânsito, qualquer coisa do tipo. Então, já tem coisas negativas que vão influenciar para que você não faça aquela atividade. Então, de manhã sempre vai ser melhor. E essa questão aí do horário, do ciclo circadiano, então, é um ponto a se pesar, porque justamente isso, você manter a alimentação boa durante o dia anterior. Então, assim, você se alimentou bem, fez a sua atividade física, chegou no outro dia, dormiu, acordou. Então, tem essa questão hormonal que vai te deixar mais desperto, até pela questão do horário, do sol. Então, assim, tudo está mais propício a você conseguir fazer a atividade física. Então, fica mais interessante você tentar manter nesse horário. Eu acho que quando a pessoa planeja bem, de preferência com a ajuda de um profissional, mas não necessariamente, vamos supor que você não pode, não tem condição financeira ou não está afim simplesmente, você quer fazer sozinho, beleza. Desde que seja uma coisa bem pensada, as chances de que você consiga manter aumentam muito. Por exemplo, você pode testar, inclusive. Quando que eu me sinto mais disposto para malhar, de manhã ou à noite? Para a maioria das pessoas, vai ser de manhã ou mais cedo, porque é como eu estou falando aqui, tem uma questão biológica envolvida que a gente chama de ciclo circadiano. Eu gosto mais de fazer musculação ou de correr? Você pode ir testando diferentes coisas. Eu vou fazer, por exemplo, corrida. Tá, então eu gosto de correr. Ah, mas se for uma corrida de 1 hora, é muito cansativo. E se for só 15, 20 minutos? Você não precisa correr durante 5 horas para você colher benefícios para sua saúde. Você pode, que eu tava falando, assim, 20 minutos às vezes já é, dependendo da sua situação de vida, dependendo da sua condição física, já é extremamente benéfico. Eu falo isso da minha experiência Não, e pessoal. Falo disso. De questão de evidência científica também já não tem essa questão de preciso treinar na academia 2 horas, preciso correr 20 km, 10 km. Na verdade, treinos, acho que assim, para a vida de todo mundo, treinos curtos e mais intensos, eles vão trazer muito mais resultados, assim, tanto na parte estética, de trazer condicionamento, e também, querendo ou não, tempo é dinheiro. Se você gasta menos tempo Para atingir o mesmo objetivo? treinando. Oi? Para atingir o mesmo objetivo ou para alcançar os mesmos resultados, quase? Isso, com certeza. Então, assim, você gasta menos tempo para atingir esse objetivo, sobra mais tempo para você fazer outra coisa, para você sair, para você no trabalho, para você estar Comer com a um sua família. hambúrguer e no rodízio. Não, aí calma aí, vamos com calma, né? Mas O aí cara vai para academia, aquele povo eu que vai vou para pra academia, academia, chega lá, eu pô, malho eu não consigo. pra comer. Malha pra Eu não, comer. também, eu malho para comer. Mas é foda, esse povo que vai pra academia chega lá, porra, não tô tendo resultado. Aí você vai lá, passa na frente da padaria, a pessoa tá saindo com refrigerante, Ou camisa, passa no. pizza. Ou tem aquele açaí do lado Aí, da pronto. academia, né? Você vai lá e vê o cara com 1 litro de açaí tomando ali, porque açaí é saudável. Açaí pode comer. Cara, os caras são mala, né, velho? Aí Joga não, no não prato, bastasse, ou pessoal. bastasse isso, pega aquele potão de leite condensado, E leite bota. ninho, Ixi, é leite caramelo, né? condensado, leite Paçoca. ninho, é porra toda. Aí assim, cara, açaí é saudável? É. Mas muita coisa é saudável dependendo da quantidade. Se você. Da Porque o quantidade. açaí, Luiz, é um alimento extremamente calórico por si É só. hipercalórico. Ele é muito, já é calórico de graça. Além disso, você tem xarope de guaraná. Aí você tá com a bananinha, carboidrato pra caramba. Tá com leite ninho, tá com leite condensado. É uma bomba de gordura e Uma boa carboidrato. meia pra Não. dar uma fibrazinha. A parte É saudável uma vai ser bomba de essa. glicose ali. Exato. Assim, não vou mentir em relação à questão de alimentação. Eu gosto de um doce, eu gosto de uma hambúrguer, de uma pizza. Mas é aquilo, então assim, é o trabalho de equilíbrio. Eu mantenho a Isso, a alimentação gente não vive boa disso, durante né? alguns dias, eu mantenho a atividade física, a frequente atividade física, e quando eu quero comer uma hambúrguer, quando eu quero comer uma pizza, me dou o direito de fazer isso, tenho a possibilidade de fazer isso porque tem toda a compensação. Agora você faz todo um raciocínio, você equilibra e tal. Para muita, acho que muita gente comete o erro de chutar o balde. Fala assim: "Ah, hoje eu vou começar aqui, eu vou comer meu hambúrguer, eu vou tomar minha cerveja". Aí se é para fazer isso, vou fazer para valer. Aí toma tipo assim, rios de cerveja, ou come uma tonelada de comida e acaba que assim, a gente não tá falando muito disso hoje, a gente vai poder conversar um pouco mais disso. A gente tem um convidado nutricionista vindo aí a caminho que vai ser muito esclarecedor nesse quesito, mas é como se você quase anulasse um pouco o trabalho que você fez. Porque, por um lado, você fez, sei lá, malhou todos os dias da semana, sei lá, fez o cardio, se alimentou bem, e aí chega no final de semana você compensa com uma tonelada de calorias. Se você está preocupado com resultado estético, por exemplo, o que importa não é o que você comeu no dia X ou Y, como a gente está aqui sempre falando, é o que você comeu É o que ao você longo da semana, faz. do mês, do ano.
Aí que você não, e chega a ser até triste, né? Que aí você vai pra academia e você vai marcar, digamos, com um relógio ali. É, questão de gasto. Não, não que seja tão preciso assim, mas é um bom comparativo. Aí você vê o gasto calórico que você teve ali, você gastou, sei lá, 430 calorias. Aí, em duas horas de academia. É, aí você pega ali o sanduíche do McDonald's. Nossa, é absurdo. Lá, é absurdo. Aí só o sanduíche tem 800 calorias. Aí, ops! A galera vai fazer cardio, vai fazer um cardio gigantesco, né? Eu vejo muita gente fazendo duas coisas na academia. Quer dizer, eu não vejo porque eu não estou frequentando a academia porque eu não considero seguro. Mas... quando eu frequentava, eu frequentava a Smart Fit, eu não sou mais, eu já me desliguei totalmente da Smart Fit, mas antes eu malhava na Smart Fit. Também. Eu vi a galera fazendo duas coisas muito, esteira e abdominal, absurdo, porque basicamente a galera quer ficar definida, né? E a galera não saca, elas não sabem por falta de informação mesmo, que grande parte de você chegar na definição, que muita gente tem uma definição grande, depende principalmente de duas coisas e não de fazer rios de cardio e de abdominal. O abdominal hipertrofiado. É você ter massa magra no seu corpo e se alimentar adequadamente. Quanto mais massa magra você tem, menos gordura você vai ser capaz de manter no seu corpo. E, tipo assim, você fazer uma tonelada de abdominal não vai deixar sua barriga tanquinho. Agora, se você se alimenta bem, tem uma alimentação pensada para isso, e você tem um corpo com muscularidade, isso se torna um objetivo muito mais viável. Não é, Luiz? Não, até pegando esse ponto aí, que é bem até engraçado, o pessoal acha muito isso. O pessoal vai pra academia, não, quero perder a barriga. Aí a pessoa acha que fazer 1000 abdominais vai queimar gordura ainda daquela região. Exato. Mas não, galera, não funciona assim. Abdominal não emagrece, não, não existe essa questão de queima de gordura localizada. Assim, eu quero perder gordura aqui. É, tipo assim, abdominal emagrece tanto quanto qualquer atividade física... Tipo assim, você tá ali contraindo seu músculo, você tá realizando uma atividade, um treino de musculação, vai queimar caloria, assim como você fazer um bíceps, um tríceps, vai queimar. Mas assim, vai queimar, porque a gordura não queima, na barriga, na perna, na bunda. Daquela região. Queima a gordura muscular, puxa tudo. A fibra muscular puxa a gordura, fica bem do lado adjacente. Vem cá, que eu vou te comer agora. Não, a gordura... A fagocita. O músculo fagocita. A gordura assim, é como um todo, essa né, parte, Luiz? Essa parte que você fala, vê muito pessoal fazendo na academia, assim, cardio. Tem que tomar cuidado porque o nosso corpo ele sofre várias adaptações. Então, assim, a musculação é um processo de adaptação desse processo de hipertrofia de você ganhar massa muscular, que você está utilizando uma certa fonte energética durante aquela atividade e o seu corpo vai produzir mais reservas dessa fonte energética que você está utilizando. Então, se você pega ali uma atividade aeróbica que você coloca como fonte energética principal gordura, então, consequentemente, o seu corpo ele vai gerar uma reserva energética maior do que ali. Então, por isso você vê muita gente que a pessoa corre, digamos, 10 km todo dia, faz uma meia maratona de vez em quando, faz a maratona, e não é uma pessoa definida. Aí as pessoas, pô, mas por que essa pessoa não é definida? Assim, ela não fica com a musculatura aparente. É justamente por essa adaptação do corpo. Então, o corpo ele só vai adaptar com a fonte energética que você vai estar utilizando. Porque a musculação em si, ela é comprovada cientificamente que é uma atividade mais eficaz para esse processo de emagrecimento, de você desenvolver a massa muscular e você perder gordura, que é justamente a fonte energética que ela vai estar utilizando, não vai ser tão focada nisso, então, na questão de gordura. Ou seja, então um exercício... Conseguiram... Pode não, falar. entendi, bem esclarecedor. Fez sentido. Eu ia perguntar se, por exemplo, se a musculação é mais eficiente para uma perda de peso... Então, corridas... Não perda de peso, mas processo de emagrecimento. Perda de gordura, desculpa. Isso. Então, exercícios como corrida, ou natação, ou ciclismo, que são aeróbicos, né? Eles seriam mais indicados para quê? Qual é a finalidade deles, então? Não tem muito definido, assim, de que tipo de atividade física, assim, a corrida ou a natação vai ser. Depende de vários fatores. Então, assim, a intensidade que você vai colocar, o tempo que você vai fazer, a metodologia que você vai estar utilizando naquela atividade. Ok. Mas eu sempre coloco a atividade de cardio, no caso, então, assim, corrida, bicicleta, qualquer coisa do tipo, para manutenção de saúde. Então, assim, você está melhorando o seu condicionamento cardiovascular e cardiorrespiratório, que é muito importante. Ah, ok. E é claro que, assim, são atividades que têm sua importância nesse controle de peso, por questão de gasto calórico e tudo mais. Mas o problema que eu quis colocar em relação a isso é que as pessoas que focam muito nisso. Sim, a pessoa
o número de pessoas que já chegaram na academia, que chega lá, paga a academia. Aí a pessoa chega, a única coisa que ela faz é ficar na esteira. A pessoa fica caminhando uma hora e meia, ou fica correndo 40 minutos, e você tenta convencer a pessoa de que a musculação é muito mais interessante para o seu objetivo. A pessoa, não, porque isso aqui vai fazer emagrecer. Mas, na verdade, ela está indo para um caminho contrário. Eu acho que fica meio complicado. Fala, Chico. Não, pode ir, André. Eu falo depois. Eu acho que muita gente comete um erro, não só para a musculação, mas para vários outros âmbitos da vida, de tomar decisões, julgar coisas com base no que elas estão sentindo e não no que, por exemplo, um profissional está informando para elas. Então elas sentem quando fazem abdominal que o abdominal está ficando definido sim, está queimando aqui, está fritando. Está tendo cãibra no abdômen. Está queimando. Está vindo, o monstro está saindo da jaula. Está queimando a gordura. Exato. Mas assim, ela sente isso. Quando ela está correndo, ela está suando ali, né? Tem algo saindo de dentro dela, indo para fora, tipo, sei lá, dá uma certa sensação de emagrecimento. Ah, estou secando, né, e tal. Só que é isso, o que você sente que é verdade não necessariamente é verdade. Isso é uma grande, lição do século XXI, da psicologia para o século XXI. Então, quando um profissional como o Luiz chega e fala, se você fizer musculação, você vai alcançar o seu objetivo de uma forma mais eficiente, em menos tempo, de uma forma mais visível, é porque é isso, não é o que você está sentindo que vai trazer o resultado necessariamente. O conhecimento técnico é capaz de trazer para a gente resultados muito mais interessantes do que a mera intuição. Não estou dizendo que intuição é irrelevante. Até porque tem assuntos que a gente não está discutindo aqui hoje, mas eu acho que o Luiz vai ter que voltar aqui para a gente conversar sobre várias outras coisas. Tipo, por exemplo, hoje eu queria que a gente pudesse ter conversado sobre consciência corporal, que é uma coisa que eu acho que, sabe, para mim fez toda a diferença. Pode fazer um dia só sobre isso também, né? Exato, porque tem essa relação da mente com o corpo que faz toda a diferença para você obter resultados. Sim. Na sua atividade física. Tem variáveis de treino. Acho que tem muita coisa que a gente não falou ainda e que seria muito bom falar. E eu quero, inclusive, já fico com o convite pro Luiz, se ele quiser aparecer de novo aqui, a gente marca outro dia. Com certeza estarei de volta aqui. Maravilha, maravilha. Aí, só voltando um pouquinho nessa parte que você falou, questão de transpiração, né? Da pessoa tá suando. Muitas pessoas fazem essa associação de que, tô correndo, saio encharcado da academia, pronto, queimei minha gordura. Mas, na verdade, assim, tem uma relação de você estar fazendo esforço, mas o tanto que você está transpirando não tem relação nenhuma do tanto de gordura que você queimou. Uhum. Né? Porque a transpiração é a resposta fisiológica do seu corpo para controle de temperatura, e nada mais que isso. Então, não é porque você suou 2 litros, transpirou 2 litros, que você perdeu 2 litros. Porra, eu transpiro pra caramba, achei que tava emagrecendo, velho. Sentado. Isso é muito de... Isso é porque é muito de pessoa para pessoa. Eu, particularmente, sou uma pessoa que transfiro pouquíssimo. Tem gente que vai para academia, dá 10 passos na esteira e já tá lavado. Agora chega o Luiz lá, o cara com formação em educação física, estudou anos para estar ali. Pô, o cara já treinou a sala. Chega, aí vai convencer o camarada, o tarado da esteira, a ir fazer um treino, sair da esteira para puxar o ferro. É bem isso mesmo, você falou, o tarado da esteira. O cara chega lá e assim, o cara ele toma posse da esteira, ele coloca a toalhinha dele, a garrafinha dele ali, ninguém pode pegar. Se alguém chegar na esteira, área VIP. Cara, ó, tô sacaneando a galera aí, mas assim, exercício cardiovascular é extremamente válido. Eu tava até falando agora um pouco que eu me sinto bem o resto do dia inteiro quando eu corro. Então eu acho super válido. A questão é, quanto de cardio você faz e qual é o seu objetivo? Porque se o seu objetivo é virar um maratonista, você tem que fazer muito cardio mesmo. Mas se o seu objetivo é emagrecer ou hipertrofiar, provavelmente a sua estratégia, se for muito excessiva pro cardio, não tá bem pensada. Né, Luiz? Tudo tem que ser equilibrado, assim. Até nessa questão da parte do cardio. Você colocar o cardio conjugado assim, na sua periodização de treino em horário diferente ou no mesmo horário da musculação, você vai melhorar o seu condicionamento cardiovascular com a respiratória e, por consequência, você melhora o seu rendimento na musculação ou qualquer outro esporte que você faça. E as pessoas têm que tomar muito cuidado com essa questão assim, de volume de treino, intensidade, que é que nem ele falou. Se você é uma maratonista, o que as pessoas têm que ter na cabeça delas é que atleta de alto rendimento, essas competições de alto rendimento, não está nem um pouco relacionada à saúde. Então, assim, a pessoa tem um alto rendimento, ela tem um corpo que ela consegue fazer tudo. Às vezes o contrário, né? Não, na verdade... Geralmente é o contrário. Se você pegar um cara que corre 42 quilômetros... A maratona é 42, né? 42 quilômetros, 42 quilômetros, o desgaste que você está causando no seu corpo, assim, de forma geral, tornozelo, joelho,
quadril, coluna, tudo. Então, assim, você está basicamente assim, arrebentando o seu corpo. E as pessoas têm essa sensação de que é saudável, mas atleta de alto rendimento, no geral, eles não são assim, não é o foco na saúde, eles estão com foco em rendimento. Esse é um outro tópico que caberia muito para a gente conversar esse hoje. Isso é bom, isso é bom mesmo. E acho que a gente já tem todos os tópicos da nossa próxima conversa. Já tem tópico suficiente para uma outra live. Agora eu queria puxar aqui a nossa conversa para a gente ler os superchats, ler alguns comentários também, que a gente tem comentários de apoiadores nossos. Se você não sabia, nós temos um programa de apoiadores oficiais do Minas Psíquicas. E em troca do apoio financeiro, a gente oferece alguns produtos exclusivos para essas pessoas, a gente troca ideia com elas, a gente comenta um pouco dos bastidores. E tem pessoas que são nossos apoiadores nossas apoiadoras maravilhosas, que estão aqui hoje e fizeram alguns comentários. Então eu queria ler primeiro os superchats, e depois eu vou ler também alguns dos comentários feitos pelos apoiadores. Se alguém ainda quiser mandar um superchat agora, pode mandar. O canal do Teacher, que tá participando muito hoje aqui, obrigado pela participação, cara. Fala assim, tô começando a achar que essa live tá gravada, viu? Então, cara, então me explica aí como é que eu tô lendo seu comentário. Boa sorte. É mágica. Queria agradecer também Guilherme Caiado, que tá participando. Calado, né? Guilherme Calado tá participando bastante aqui. Isso. Débora Cavalcante. Tem uma galera que tá. Parece que tá curtindo bastante a live. Fico feliz com esse feedback. Se vocês quiserem até dar um feedback agora pra gente aqui no bate-papo, se vocês querem que o Luiz apareça aqui de novo, pode mandar, que eu tenho certeza que ele vai gostar de ler. E beleza. Com certeza. Então vamos lá, vou ler alguns superchats aqui, a gente vai tentando dar uma resposta conjunta aqui rapidão. E queria também agradecer o Mais Psicólogos, que está aqui presente participando da live, gostou muito da nossa iniciativa. Obrigado, meu caro Rodolfo, que está aí também marcando presença. Primeiro eu queria agradecer o superchat da Miss Sunshine, que ela doou R$27,90. Muito obrigado, querida. E ela falou assim, continue assim, e mandou um... Não sei se vocês estão vendo o bate-papo aí, mais para trás, mas ela mandou... Não tá aparecendo aqui. Não, ela mandou um continue assim com um GIF que é tipo, cara, o que é isso? É um cara. É uma pera azul malhando, marombeira. É uma pera malhando, velho. Vai chegar no final do ano e tá uma jaca. Fazendo. Fazendo rosca direta aí. Fazendo rosca alternada. Com alternada, bem colocado. Obrigado, Miss Sunshine. Muito obrigado pela sua doação generosa. Muito obrigado. Ela não comentou nada, só falou continue assim. Então, acho que ela gostou do nosso... Muito obrigado. Da nossa iniciativa e fico feliz por isso. Guilherme Limoni mandou também um superchat aqui, falando o seguinte, vocês disseram que para criar o hábito precisa fazer todo dia. Não, não falamos isso, tá, Guilherme? Mas daqui a pouco vamos explicar melhor. Mas tem que descansar. Ele falou assim, vocês disseram que para criar o hábito precisa fazer todo dia, mas tem que descansar. Existe uma escala razoável para começar, por exemplo... 3 vezes por semana. Eu vou falar aqui rapidão o que eu acho, depois Chicão e Luiz complementam, pode ser? Perfeito. Guilherme, talvez a gente tenha passado um pouco errado a ideia de que tem que fazer todo dia. Não é exatamente isso, tá? Depende de um monte de fatores, por exemplo, da sua rotina, do seu trabalho, do qual é a atividade que você está fazendo. Por exemplo, no caso da musculação, geralmente é recomendado ter dias de descanso. Se você está buscando hipertrofia, por exemplo, se você fica malhando o tempo todo pesadão, provavelmente vai acontecer uma coisa chamada de overtraining. Vai acontecer o tal do overtraining, você pode ter lesão, você pode não ter hipertrofia, porque seus músculos estão o tempo todo sendo depletados, e aí isso não é muito interessante. Então depende, tá? Só tô querendo relativizar isso que você falou. E sim, o descanso é essencial para, por exemplo, hipertrofia ou emagrecimento, tá? Se é só atividade física, tipo assim, por exemplo, uma corridinha de 15 minutos por dia, tranquilo. Você pode correr todo dia se você quiser, não tem nenhum problema. Se você tem problemas articulares, aí que entra a individualidade. Aí pode ser que você não possa fazer todo dia porque você vai começar a sentir dor. Nesse sentido que eu falo que depende, sabe? Não dá pra gente generalizar. Mas quanto mais você torna isso uma parte da sua rotina, que nem, por exemplo, escovar o dente, que nem tomar banho, que nem cozinhar, por exemplo, na pandemia eu comecei a cozinhar em casa. Eu comia muito fora de casa, hoje em dia eu faço todas as minhas refeições em casa. Isso tornou parte do meu cotidiano. Eu não fico mais pensando, será que eu vou escovar o dente? Será que eu vou cozinhar minha comida? Não, eu sei que eu tenho que fazer. Aí quando eu vejo que tá chegando a hora, eu faço. Eu queria falar sobre isso, André. Que, por exemplo, exatamente assim, escovar os dentes é um hábito. A gente não precisa de motivação pra fazer. A gente vai lá e faz. Às vezes a gente nem quer fazer, cara. Você tá na cama com sono já. Você só faz.
você só faz. E a atividade física, o ideal é quando vira isso. Você não precisa de motivação, você só vai e faz. Aí virou hábito. A motivação... Você só vai lá, você não tá nem pensando... Você sabe que tá firmado. Exato. Isso, acabou. A motivação não é uma base confiável para você ser saudável. Se você depender da sua motivação para ser saudável, você não vai atrás daquela consulta que você precisa marcar com o psicólogo, você não vai fazer aquele corridão de manhã, você não vai fazer o treino de musculação. Então não confie nessa história de motivação. Tem esses livros aí que falam... O diabinho vai acabar ganhando. O diabinho é boladíssimo. Ele é boladíssimo, ele é fortão, sabe? Tipo, ele é o Ronnie Coleman da sua mente, entendeu? Se você tiver que competir com ele, você tá lascado. Então não compita com ele. Faça dele um aliado, tornando isso aí um hábito. Ele falou assim, existe uma escala razoável para começar... Exemplo, 3 vezes por semana, aí eu deixo com o Luiz para falar disso. Diga. O André já falou bem, só complementando um pouco. Então, para qualquer atividade física, assim, voltar para hipertrofia, força, resistência, então, tem os 3 pontos importantes. Então, treino, descanso e alimentação. Então, descanso é um deles. Então, se você tira qualquer um desses, então, se você não dorme bem ou você treina todos os dias com intensidade muito alta... Então, é que nem o Pedro comentou, você acaba que vai na direção contrária, você não está chegando, você não está indo em direção ao objetivo que você traçou inicialmente. Então, para a questão de musculação, 3 vezes na semana está mais do que suficiente. É isso, quando eu vou fechar com um aluno de personal, eu já sempre falo para eles, ó, não tem necessidade de fazer mais do que 3 vezes na semana, justamente por ter a necessidade desses dias de descanso, de você deixar o seu corpo descansar e você recuperar essa energia, sua musculatura se recuperar para você entrar com uma outra atividade, então forçando novamente seu corpo. E isso que o André falou é justamente isso, não precisa ser a mesma atividade física, a mesma intensidade todos os dias. Então, é o que eu até comentei numa parte do vídeo aí, sobre você sentir como seu corpo está, nem todo dia você vai estar 100%. Então, digamos que hoje você está programado para fazer musculação. O ideal é que você faça, mas, pô, não estou me sentindo bem, estou muito cansado. Faz uma coisa diferente, faz uma caminhada, vai dar uma caminhada perto do lago, vai dar uma caminhada na praia, ou caminhando no seu condomínio, no seu prédio, vai andar de bicicleta. Então, faz alguma atividade física. Eu acho que o importante é você tentar manter o seu corpo ativo todos os dias, no máximo que você conseguir. Claro, controlando a questão de intensidade, volume e tudo mais. Chicão, quer complementar com alguma coisa? Não, eu lembrei agora que a gente está falando também de hábitos, do livro lá do Mini Hábitos, que fala muito disso, né? Que, por exemplo, para criar o hábito, você colocar metas, tarefas bem pequenas, porque, por exemplo, o Luiz falou, se estiver chovendo, você fica em casa, você nem sai, né? Então, por exemplo, ao invés de você colocar a meta de, no dia que estiver chovendo, ir à academia, coloca só de colocar a roupa da academia e pisar fora de casa, na chuva. Porque às vezes você já fez, é um passo. Já tá lá. Muitas vezes eu li o livro já depois de ter esse hábito, mas de atividade física. Mas muitas vezes eu percebi que tinha dia que eu tava um pouco mais lento, assim, pra fazer, mas eu pegava e saía de casa. No que eu saía de casa, pronto, eu já tava disposto de novo, já tava pronto pra fazer atividade. Perfeito, e ó, só pra galera aí. Que quiser. O próximo superchat tem muito a ver com o que o Chicão falou agora. Eu vou complementar e reforçar o que o Chicão falou. Mas só pra galera que está interessada em desenvolver esses hábitos, eu queria falar aqui. Nós temos um vídeo sobre o que são hábitos. Se vocês botarem esse no YouTube, hábitos, minutos psíquicos, vocês vão parar nesse vídeo. Tem um segundo vídeo que é sobre como desenvolver hábitos, no qual a gente dá dicas como essas que a gente está aqui falando agora, tá? Tem um vídeo sobre atividades físicas que eu acho que eu vou fazer disso um ritual nas nossas lives do Mente Sã, Corpo Insano, que é, falar dos benefícios que as atividades físicas trazem pra gente, tanto em termos de saúde física e mental, que estão listados lá nesse vídeo. Então, assim, a gente tem evidências científicas de que a prática de atividades físicas regulares reduz sintomas de ansiedade, reduz sintomas depressivos, reduz o estresse, aumenta a criatividade, sem contar em prevenir praticamente, assim, boa parte das doenças cardiovasculares e outras, muitas outras. Então, assim, se vocês estão procurando uma solução genérica, milagrosa, o mais perto que vocês vão chegar disso, eu diria que são 2 coisas. Atividade física e dormir bem. Esses remédios são gratuitos. Se alimentar bem. Se você botar alimentação, aí resolveu tudo. Aí chega no nível de Deus, de entidade divina. Chega nos 200 anos. Até linkando um pouquinho disso, as pessoas, elas
culturalmente a gente sempre foi levado a procurar medicamento. Então, assim, tô ruim das costas, então vou tomar um remédio. Tô ruim de não sei o que, vou tomar um remédio. Só que o problema dos remédios é que eles resolvem um problema e geram outro. E, assim, fugindo um pouquinho desse assunto, estudos recentes que eles pegaram, só para o pessoal ter uma ideia, eles pegaram, assim, fazendo um comparativo de pessoas fumantes, um grupo de fumantes, isso é um estudo, e outro é um grupo de pessoas que bebem com uma certa frequência. As pessoas que fumam com certa frequência, as pessoas que fumam com uma certa frequência, elas têm uma longevidade, digamos assim, colocando entre aspas, maior do que pessoas sedentárias. Então, você ficar com a bunda no sofá, você não fazer atividade física, não colocar atividade física na sua rotina, então ela pode ser muito pior. Aí, o problema é, você acrescenta essas coisas, uma pessoa que é sedentária, que fuma, que bebe com frequência, então, assim, aí você diminui muito a sua longevidade, o seu tempo de vida, o que não é nem um pouco interessante também a sua qualidade de vida, né? Na minha opinião. Você pegar e viver, sei lá, 60 anos, só que você não conseguir chegar nos 60 anos, você não conseguir mais caminhar, não conseguir fazer coisas básicas da vida, aí fica meio complicado. Então, tem que cuidar da saúde. Então, coloquem isso na cabeça de vocês. Na minha opinião, o remédio para 99% das doenças é atividade física, alimentação saudável e você cuidar da sua cabeça. Então, você... mantendo esses três bem equilibrados, você provavelmente, dificilmente, você vai ter algum problema de saúde. E nós falamos exatamente desses remédios mágicos aí que o Luiz está falando no nosso vídeo sobre como melhorar a sua saúde mental sem ir à psicoterapia. Nós falamos basicamente essas coisas que a gente fala, só acrescentaria aí na nossa lista relacionamentos. A gente fala um pouco sobre ter relacionamentos positivos e saudáveis, que também tem muita pesquisa que mostra o impacto que isso tem na saúde física e mental. Mas sabe as palavras do Luiz, agradeço aí pelo complemento. E queria ir para o superchat aqui da Sara. Sara, muito obrigado pelo superchat. Vou ler o seu comentário aqui agora. Quero ajudar meus pais no processo de sair do sedentarismo. Quem não se identifica com isso, né? A não ser quem tem aqueles pais assim, atleta, triatleta. Como é que tá o tio? Eu vou falar que assim. Santo de casa não faz milagre. Santo de casa não faz milagre. É justamente isso, assim. Até falar um pouquinho sobre assim, Luiz, antes de você continuar, deixa eu só ler aqui, aí você emenda. Só pra ler o comentário inteiro. Porque ela falou assim, ela tá querendo ajudar os pais no processo de sedentarismo. Aí ela falou assim: como ajudar a tornar um hábito? Algum tipo de exercício e frequência mais viável? É válido incentivá-los no uso de pré-treino com cafeína? Vai lá, Luiz, agora contigo. Vai matar o velho desse jeito, Qualquer estimulante ele não vai ser positivo. Então, assim, as pessoas acham que não, mas a cafeína ela traz vários efeitos negativos. Assim, você usando uma quantidade muito elevada ou a longo prazo pode gerar certos problemas. Eu acho que como você pode tentar motivar os seus pais em relação a isso? O primeiro passo, acho que qualquer pessoa, se a pessoa não entender a situação que ela está, se ela não visualizar que se ela continuar tendo aquela rotina, ela vai chegar num ponto não tão interessante na vida dela, vai ser meio difícil. Mas o que você pode fazer é tentar buscar atividades que ela vai ter um acompanhamento. Então, assim, se seus pais têm dificuldade nessa questão da motivação, então talvez a musculação sozinha não seja interessante. Então talvez o acompanhamento com um personal, ou uma aula coletiva, uma aula de hidroginástica. Então há atividades que ela tenha alguém para estar acompanhando ela. Ou até você está se propondo a fazer isso. Então assim, chega o final de semana, ao invés de ficar vendo TV, chama eles para ir no parque, ou dar uma volta no bairro. Então assim, andar de bicicleta. Então tem várias atividades que você pode estar fazendo para tentar afirmar esse hábito da pessoa ficar mais saudável. Acho que quando seus pais, ou de qualquer um de vocês, começar a ver os resultados em relação a isso, então essa pessoa já afirma um pouquinho mais esse hábito saudável na vida dela. É um pouquinho complicado, porque, né, eu comentei, santo de casa não faz milagre, porque eu tenho muita dessa dificuldade com meu pai. Meu pai é diabético, hipertenso, e ele é uma pessoa complicada. Então, assim, diabético, hipertenso, a alimentação dele tinha que ser bem estruturada, mas ele come o que ele não come. Come doce, que não pode. Então, assim, tá sempre beliscando alguma coisa. E eu sempre tô tentando encher o saco dele. Vamos fazer atividade física. Vamos melhorar a alimentação. Teve um tempo que eu consegui firmar um pouco mais. Mas tem esse ponto. A pessoa tem que entender a situação dela. Tem que entender a realidade que ela tá.
e que se ela continuar nesse processo, ela vai chegar num ponto que pode gerar uma consequência maior. E Luiz, talvez também buscar atividades alternativas que não sejam, por exemplo, a gente falou de musculação, né? Mas agora eu não sei como é que as pessoas estão indo para academia, mas digo, você citou aí talvez uma caminhada ou andar de bicicleta. Você acha que isso pode trazer mais motivo, mais disposição das pessoas fazerem Sim, atividade? dessa questão de para qualquer pessoa, tanto ela como todos os pais delas, mas para qualquer pessoa, você tem que encontrar uma atividade que seja prazerosa para você. Não adianta você tentar, digamos, pegar ela, tentar pegar os pais delas e colocar para fazer musculação, se eles não gostam de musculação. Então, tem que encontrar, conversa com eles. Ah, o que você gosta de fazer? Você gosta de hidroginástica? Você gosta de pedalar? Você gosta de caminhar? Então, tem que ser uma coisa prazerosa. Se não for prazeroso, como é que essa pessoa vai se manter lá? Eu, particularmente, se me colocasse numa atividade que eu não gosto, eu ficaria lá forçado. A primeira oportunidade que eu tivesse de sair dali, eu sairia. Então, assim, encontrar uma coisa que eu preferisse fazer. Posso dar um Então, exemplo? tem muito essa questão. Pode falar. Se me botar pra fazer crossfit, meu amigo, tô fora. Não vou fazer crossfit, não. Eu tava querendo muito fazer bullying com o fato de que você já foi no crossfit, mas não vai dar tempo. Fica pra próxima. Vamos deixar outro tópico: crossfit, reinvenção da roda ou Vamos lá. algo realmente relevante? É complicado, É complicado. complicado, a gente Isso é precisa de uma. passado, passado. A gente precisa de mais tempo para falar disso. Mas então, desculpa, Luiz, eu te interrompi. Você quer continuar? Não, era mais isso, assim, de encontrar uma coisa que seja prazerosa para ela. E pensar nessa questão também, se a pessoa, se ela sozinha já tem essa dificuldade, então se você só, se ela, que não comentou do caso dos pais dela, se ela só comentar com eles para eles procurarem fazer atividade física, eles vão continuar na mesma. Então, às vezes, ela precisa daquele empurrãozinho. Então, né, eu comentei, pô, chegou de tarde, você está com tempo livre, seus pais estão vendo TV. Ah, não, vamos dar uma caminhada no condomínio, vamos dar uma caminhada aqui no bairro, vamos em tal lugar. Então, assim, forçar esse iniciativa de atividade, que às vezes a pessoa precisa de um empurrãozinho, que é necessário. Mas tem muito essa parte, tem que ser uma coisa prazerosa. Se não for, eu já digo por mim mesmo, se me colocar numa coisa que eu não gosto, a primeira oportunidade eu tô fora. Exato. Eu É, queria também. complementar que a Sara, que foi essa pessoa que mandou o superchat, a gente está agora comentando o que ela escreveu. Ela é a nossa apoiadora, eu não sabia. Acho que a Sara ainda não mandou pra gente os novos dados dela, pra gente poder inserir ela no Telegram, mas ela já aparece aqui como nossa apoiadora. Então, obrigado, Sara, por apoiar o nosso canal. E ela mandou mais alguns comentários complementando. Eu queria falar só pra fechar aqui com o que a gente está falando. Ela falou assim: quando perguntei sobre outro tipo de exercício, pensei em algum fora da musculação, porque eles podem achar monótono para esse início de saída do sedentarismo e tal. E a gente concorda plenamente, né? É exatamente isso. Pode ser, por exemplo, uma coisa que é muitas vezes menosprezada, até mesmo por profissionais, Luiz, acho que você talvez vai concordar comigo, é o aspecto lúdico da atividade física, que para algumas pessoas é muito mais importante do que para outras. Por exemplo, para mim, eu vou lá, faço meu treino quadradão, tantas repetições, tantas séries e tô de boa, para mim tá ótimo. Para outras pessoas tem que ter um negocinho, tem que ter uma brincadeirinha, uma coisa diferente, tipo crossfitzinho. Tem que dar competição. uma competiçãozinha. Aí, para algumas pessoas, então assim, para mim, a minha filosofia sobre isso é, eu tô zoando CrossFit, mas eu vou até agora defender um pouco. Se, cara, é CrossFit, é calistenia, musculação, cara, se qualquer uma dessas atividades consegue gerar uma motivação maior nessa pessoa para ela sair do sedentarismo, tá valendo, porque o inimigo comum é o sedentarismo. A forma como a pessoa sai disso, cara, pra mim é isso. Por exemplo, tem gente que não gosta de musculação, mas gosta de CrossFit. Embora muito do que você faça no CrossFit seja musculação. Mas, pra ela, tem que ter aquele negócio ali, dela sentir que ela tá ofegante, que ela vai morrer. Isso dá um certo um prazer a mais pra ela. De ter umas lesões e tal. É legal. Não segurei, teve que sair os bullying, não teve jeito. Então, para algumas pessoas funciona mais. E aí, eu acho que você tentar. Ela comentou aqui um pouco mais, ela falou assim: pensei em me propor a acompanhar eles nesse processo mesmo, para fazer junto. Se você vai junto com eles, é legal que assim, tem uma motivação a mais para eles quererem fazer, que é estar com a filha deles. Eu acho que para muitos pais isso é uma desculpa esfarrapada muito boa para se envolver nessas coisas. E para você também, querida. Você também, olha lá que legal. Que hábito. Já sai de sedentarismo também. Que hábito familiar Faz incrível atividade esse de física. fazer atividade física junto. E vamos eles Maravilhoso. nesse buraco e cai junto. Aí chega à Presta atenção, noite. coisa.
Ah, fala, Luiz. Uma coisa besta em relação a treino. Eu gosto de musculação, mas tem aquele dia que eu gosto muito de, quando eu tô treinando em academia, de treinar com um amigo meu, então, assim, combinar de treinar com ele. Que aí, no caso, se um tenta mandar o miguezinho, tá de preguiça, o outro vai e puxa. Falou, não, porra, larga de preguiça, vamos treinar, vamos lá. É um compromisso, aí, né? Aí, assim, um puxa o outro. Então, é justamente isso, de você tentar levar os seus pais para fazer essa atividade, para eles se sentirem mais motivados e até para você estar fazendo atividade física também. Perfeito. Se você puder ter o acompanhamento de um personal para fazer esse treino de musculação, é claro que o parceiro de treino é legal, você tem intimidade com ele e tal. Só que o personal eu acho que é mais interessante ainda, porque é um cara que entende muito de treino, geralmente, né? Se você pegar um profissional bom, ele vai entender muito de treino e ele vai te ajudar a não cometer erros. Porque eu acho, Luiz, que mesmo alguém com anos de frequência à academia, que até entende um pouco mais aprofundadamente o que são variáveis de treino, qual é a importância disso, daquilo, dos detalhezinhos, porque na musculação tem tanto nuance, tanto detalhe, que, beleza, pode ser que a pessoa até entenda. Só que na hora que você vai botar na prática, é consciência corporal. Então você, mesmo sabendo de tudo, sendo uma enciclopédia da musculação, na hora que você está ali fazendo, até exercício que você faz bem, vai ter um dia ou outro, que sei lá, velho, você não vai estar tão concentrado. Exato, aí você vai, tipo, pô, sobrecarregar uma articulação que não devia, vai estar fazendo um movimento sem amplitude completa, e com o personal, você consegue fazer o seu treino ser o melhor que ele poderia ser, porque ele vai te ajudar a lembrar desses pontos. O personal está justamente ali para cuidar de tudo para você. Então, assim, as pessoas, o personal vale a pena, não vale? Faz muita diferença. Porque é que nem você comentou, você está ali treinando, a sua única preocupação ali na hora da pessoa que está treinando é fazer o que está sendo, tá sendo proposto, o que está sendo falado pelo personal. Então, ele vai cuidar de todos os detalhes, sua postura, seu intervalo. Então, ele vai estar cuidando de todos os detalhes. E até questão de forçar você mais do que você, teoricamente, acharia que é o seu máximo. Então, assim, que para esse processo de hipertrofia, é muito importante, não é muito assim, nosso corpo ele não sabe contar, assim, tantas repetições é para isso, tanto faz. Não, na verdade não, é o tanto de esforço que você faz o seu músculo chegar, então assim, o máximo que você leva é o seu corpo, e rola muito isso, então, assim, quando eu tô treinando meus alunos, o aluno chega, não aguento mais, eu falei, pode ficar, aguenta sim, senhor. Aí a pessoa falou que não aguentava mais e fez, sei lá, mais 5, 6 repetições. E essas 5, 6 repetições fazem muita diferença, porque é justamente você levar o seu corpo em mente. Então, tem muito dessa importância de ter alguém que vai estar te auxiliando. O seu corpo, né, Luiz, ele é uma máquina de sobrevivência. Assim como o cérebro, o corpo é uma máquina de sobrevivência também, de certa forma a gente pode ver assim. Então, ele reage ou tenta se adaptar ao meio. Se o meio demanda dele uma certa coisa, a tendência é ele tentar se adaptar àquilo, dentro do que é possível para o corpo fazer. E se o ambiente não demanda algo, você não vai ter uma adaptação que não seja coerente com esse ambiente. O que eu estou querendo dizer com isso? Se o seu treino não te leva a um... Te desafia. Te desafia, no sentido de você, por exemplo, chegar ao que eu chamo de falha ou fadiga, que é não conseguir fazer uma repetição completa do movimento, a não ser que você chegue nesse estágio, de forma adequada, segura e tudo mais, o seu organismo vai entender que o seu corpo tá bom do jeito que tá, ele não precisa criar, ele não precisa hipertrofiar nem nada, porque se ele já dá conta de fazer o que ele precisa fazer com o que ele tem... Não precisa sofrer adaptações. Exato. Agora, quando você sinaliza pro seu corpo, ó, você faz um treino bem feito, né? Um treino com todas as variáveis de treino bem executadas e tal, isso vai sinalizar pro seu corpo, ó, amigão, ou você me ajuda aqui, faz umas adaptações, ou a gente tá fudido. Tipo, no próximo treino eu vou me lascar, não é isso? Não, com certeza, assim, e é tudo um processo. Então, assim, as pessoas têm que tomar cuidado, porque tem que ser feito dessa forma, você levar o seu corpo no máximo, digamos assim, que ele consegue, claro. De forma segura. Controlando a periodização, de forma segura, tem um processo até você chegar nisso. Mas o que eu sempre brinco com os alunos é, o aluno que já tá treinando bem, já tá um tempo, já tá... bem estruturado para estar fazendo aquela atividade, se ele chegou para a academia para treinar, fazer um treino, saiu de lá com um sorrisão no rosto, caminhando normal, sinto muito, mas seu treino está fazendo um pouco... Ai, adorei treino, treinar hoje. Ô, Luiz, fiz um treino de perna hoje. Nossa, estou me sentindo tão bem. Um treino de perna para valer, mas estou me sentindo ótimo. Treino de perna, para mim, normalmente, eu tô quase morrendo, caindo no chão. Assim. Aí, quando eu termino os treinos, eu estou assim, aí eu sei que eu treinei mesmo. Agora, se eu saio de lá caminhando numa boa, subindo escada tranquilamente, eu sei que foi aquele treininho Miguel. Nos meus melhores treinos de perna, a sensação que eu tinha no final era de exaustão completa, mental, física e mental.
Aí eu ia tomar banho para tirar o, né, completamente suado, fui tomar banho para dar uma relaxa, para tirar o sol, para descansar. Se eu encostasse na cama, cara, dorme, é difícil de sair, viu? Ou você chapa de sono, ou você fica naquela leseira, tipo de, é. De tipo assim, cara, o seu corpo falando, mano, me dá um descanso, pelo amor de Deus. Uhum. Aquele agachamento, não dá para continuar depois daquele agachamento, não. É, assim, só assim, pra galera que tá assistindo a gente aí, tem que tomar cuidado, porque assim, isso é pra quem tá querendo focar nisso, assim, nesse processo de hipertrofia, de você se forçar ao máximo. Que aí também a gente não pode assustar as pessoas de, ah, porra, então quer dizer que pra eu ter resultado eu tenho que me matar na academia? Não, não. Não, então assim, são objetivos diferentes e cada um se propõe a fazer o que onde quer chegar. Perfeito. Boa, bom ponto esse. Agora eu queria também ler. Muito obrigado pela galera que mandou o superchat. Fiquei motivado. Acho que a gente fica mais motivado a fazer esse tipo de conteúdo diferente quando a galera dá essa resposta, né? Então acho que a galera tá gostando bastante da conversa que a gente teve aqui. Queria ler mais alguns comentários das nossas apoiadoras, tá? Ana Cláudia, querida, falou assim: toda vez que comento que faço caminhadas, as pessoas falam: nossa, que bom! Logo, você começa a correr e vai emagrecer. Elas nem perguntam se você quer emagrecer, se você pode correr. Né, já pula para essa parte. E isso aí é complicado. É, tipo, essa relação é difícil. Por isso que eu acho tão interessante. Acho que as pessoas fazem essa associação de que, no caso, a pessoa está fazendo aquele ali com o intuito de estética, de melhorar a parte estética. Mas às vezes a pessoa está fazendo ali só para se parecer, dar uma caminhada, está pensando em outra coisa, ou só mantendo o corpo ativo. Então, sempre tem que tomar esse cuidado, tem que ter esse equilíbrio. Exato. Chicão, quer falar alguma coisa? Não, concordo com isso também que foi quem que falou? Desculpa. Ana Cláudia. As pessoas acham que sempre o foco é estética, né? Por exemplo, do meu caso pessoal, eu comecei a praticar atividade física mesmo assim com 21 anos. Mas o que aconteceu, né? Meu pai é hipertenso, minha mãe é hipertensa. Eu perdi uma avó porque faleceu por causa de um infarto, e minha outra avó teve um derrame. Então, tipo assim, eu tenho um histórico familiar péssimo, né? Aí, e eu não sei por que nessa época eu me preocupei, eu falei, cara, vou começar a me cuidar. E aí eu comecei a fazer atividade física e pronto, virou um hábito, eu tomei gosto, eu adoro fazer. E no começo não tinha uma questão estética. A estética vem como consequência, você se sentir bem, você também se tornar mais capaz de fazer as coisas também, né? Então, você se cansa, é mais difícil você se cansar. Eu, por exemplo, gosto de viajar, gosto de fazer trilha. Eu faço a trilha, o pessoal fica para trás, morto, não aguenta acompanhar. Então, só tem benefício, né? Só tem benefício, não tem nada de prejuízo na atividade física. Eu quero falar um pouco. Eu acho que quando... Fala. Essa questão do que o Pedro comentou, acho que quando você deixa as coisas mais leves em relação ao que você focando mais na saúde, não tanto na estética, eu particularmente senti um pouco disso comigo nesse processo, assim, no processo de uns 2 anos, que eu estava muito focado nisso de querer ficar grande e querer estar bem esteticamente. Parece que a partir do momento que eu esqueci, tirei um pouco do foco disso, de ficar bitolado o tempo todo, ah, não, eu quero isso, eu quero isso, eu quero isso, eu quero isso, e fiquei mais tranquilo, fui cuidando do meu corpo mais de forma geral, parece que veio mais fácil. Então, assim, eu consigo manter o corpo que eu tenho hoje com mais tranquilidade, podendo fazer essas coisas, podendo sair, podendo beber, podendo comer, porque acho que a cabeça tem uma influência muito grande no, na resposta do que o seu corpo, de como o seu corpo vai reagir. Então, tem muito isso. E só puxando um pouquinho também das pessoas terem essa ideia de que só elas, então, assim, só quando a pessoa tiver a percepção de que, se ela continuar fazendo as coisas que ela está fazendo, ela provavelmente vai ter uma piora no futuro. Que nem o Pedro comentou, meu pai, ele é diabético, que nem eu já comentei, meu pai é diabético e hipertenso. Há uns 5, 6 anos atrás, minha alimentação era, acho que o Pedro até lembra um pouquinho, era biscoito recheado todo dia, 1,5 litro, 2 litros e meio de refri por dia, sorvete, McDonald's, assim, minha alimentação era literalmente, assim, horrível, era muito ruim minha alimentação. Aí chegou numa época que no exame de sangue eu vi um pouquinho dessas alterações, e sei lá, com coisa de 20, 21 anos, você vê uma alteração no seu colesterol já, eu acho que é um pouquinho preocupante, até pelo meu histórico familiar, meu pai por ser diabético hipertenso. A partir desse momento eu comecei a mudar minha alimentação.
E nesse processo, eu também forcei um pouco de experimentação aqui em casa, que meu pai, às vezes, quando ele vai fazer as compras, ele é o tipo de pessoa que volta ao supermercado, compra sorvete, compra biscoito, compra salsicha. Então, eu e minha irmã, a gente foi forçando um pouquinho esse processo aqui em casa. Atualmente, eu tento forçar mais a alimentação, de comprar mais fruta, mais verdura, mais legumes, fugir muito desses alimentos industrializados. Então, assim, você buscando essa mudança pessoal, você acaba auxiliando também as pessoas que estão na sua casa, e é o que eu comentei. Só você sabe onde você está e só você sabe onde você quer chegar. Então, se você não buscar mudanças para alterar as coisas, ninguém vai fazer isso por você. E só para complementar o que o Luiz falou, é uma relação de via dupla entre a mente e o corpo, né? Se a sua mente, ela pode te ajudar a cuidar melhor da sua saúde física, e a sua saúde física estando melhor vai ajudar na sua saúde mental, e a sua saúde mental estando melhor vai te ajudar a cuidar da sua saúde física, e por aí vai. Então Ciclo vicioso é lindo. um ciclo virtuoso que a gente chama, né? Uma coisa Virtuoso, é virtuoso. é vicioso também, né? Mas, assim, é isso, uma coisa vai ajudando a outra. É por isso que a gente também está aqui desenvolvendo esse quadro, porque a gente acredita que quando você consegue tomar consciência de algumas coisas, como eu acho que hoje o Luiz e a gente aqui teve uma conversa que talvez tenha feito para algumas pessoas, tenha ligado algumas luzinhas que ainda não tinham sido totalmente despertas, quando você começa a perceber que você pode alterar uma coisa com base na outra, e que aí uma também vai alterando, é um ciclo que uma coisa vai retroalimentando a outra. Isso facilita as mudanças, né? Porque é que nem o Luiz estava falando agora há pouco, se não faz sentido para a pessoa aquele hábito, aquele comportamento, tipo atividade física, ela não vai fazer, cara. Ou ela vai fazer uma vez, duas vezes, e vai morrer ali, vai ficar indo pra academia uma vez a cada 3 meses. Tem que fazer sentido para aquela pessoa. E aí o sentido que vai ter para você depende de você. Cada um constrói o sentido que quer construir. A minha relação com a musculação, desde, sei lá, 19 anos, quando eu comecei a malhar para agora, mudou drasticamente. Começou numa coisa muito malhar pra ficar. Ganhar músculo, não sei o quê, e hoje em dia eu tenho uma visão que a gente vai falar mais sobre ela na nossa próxima conversa. Com Não vai certeza. dar tempo hoje. Tô tentando fechar aqui os comentários pra gente poder não tomar mais tempo do Luiz e guardar o resto pra próxima conversa. A Gabriela Mick, nossa apoiadora, querida também, falou o seguinte: Oi, gente, tô adorando a conversa, queria saber uma coisa. Tô tentando sair do sedentarismo e começando a gostar de correr. Yay! Legal! O ideal seria alternar corridas com outro tipo de exercício? O que você acha, Luiz? Então, tem que estruturar bem o treinamento. Se ela correr, ela pode até correr todos os dias, mas é uma atividade de alto impacto. Então, eu diria que, assim, da mais praticada pelas pessoas, tem um impacto muito alto. Então, ela tem que controlar muito esse volume de treino e intensidade. Então, se um dia ela for fazer um treino mais longo, digamos, uns 30, 40 minutos ou mais, então ela tem que fazer um trabalho compensatório. Às vezes diminuir a intensidade e volume no outro dia, às vezes fazer um trabalho de HIIT. Então ela tem que fazer justamente esse equilíbrio no treino. Então, por isso que é importante ela estar procurando um profissional da área, um profissional de educação física, para estar acompanhando ela, para entender a realidade dela, para entender qual é a rotina dela. E eu acho que é muito importante, no caso dela, buscar uma outra atividade, como a musculação ou um treinamento funcional, porque, por ser uma atividade de alto impacto, se a musculatura dela não estiver preparada para absorver esse impacto, não dá o condicionamento que ela precisa para a corrida, possivelmente ela vai acabar gerando uma lesão. Então, assim, ela ficar só na corrida. Então, tem que tomar muito esse cuidado. Então, seria interessante ela pensar na musculação ou num treinamento funcional ou alguma outra atividade. O Luiz está sendo muito gente boa aqui, dando uma orientação geral para Gabriela, mas eu acho que o ponto principal é esse que ele também falou, é você, tipo, se possível, contar com o apoio de um profissional que vai pensar num todo. Porque, assim, quando você. Tem muita gente que deve perguntar para o Luiz assim: ah, fazer tal exercício, comer tal alimento, fazer tal parada, isoladamente, como se desse para falar alguma coisa geral. Não dá, né, Luiz? Porque você pensa numa Cada estratégia. caso é um caso. Exato, você pensa numa estratégia que, por exemplo, considera o objetivo, a realidade da pessoa, o tempo que ela tem disponível. E se você não pensar, se você não levar em conta esses fatores, qualquer coisa que você sugerir tem uma chance muito grande de não se adaptar à rotina da pessoa, porque está ignorando fatores que são relevantes. Assim, para os profissionais de cada área, eles têm sua importância, eles são muito importantes. Você está se sentindo mal. Você não vai, assim, tem gente que faz isso. A pessoa, você não vai pesquisar na internet os seus sintomas e vai na farmácia comprar um remédio achando que aquilo vai resolver o seu problema. Ninguém aqui Então, nunca fez isso, eu tenho certeza. Ninguém nunca fez. isso é para qualquer área. Então, assim, você quer
tá alinhada melhor no seu treinamento, então busca um profissional de educação física para estar tá te acompanhando. O seu carro quebrou, você pode até comprar as coisas na internet, pesquisar na internet como é que funciona, mas o correto a se fazer assim para a grande maioria é busca uma oficina mecânica que vai resolver o seu problema, porque eles entendem sobre isso. Então isso é para qualquer área. Então é o profissional de qualquer área sempre vai ser importante. Então tem que procurar alguém. Exato. E Luiz, você faz atendimento, consultoria online? Você faz acompanhamento online? Faço atendimento de consultoria online e atendimento presencial também com o personal. E quem quiser te contratar, porque viu a sua live, viu que você é um cara que manja do assunto, que é gente fina, é só procurar você nesse Instagram que está aqui em cima, Isso, esse luisfe.personal. mesmo. Esse mesmo, luisfe.personal. Aí Beleza. só me procurar lá, mandar um direct e a gente conversa. Se tiver alguma dúvida, a gente conversa. Se quiser a questão do atendimento de consultoria ou personal, vamos sempre mantendo essa comunicação aí. Aí, galera, querem transformar a vida de vocês? Procure o Luiz. E a live tá Bora. aí para mostrar que ele é um cara que leva a sério o negócio. Acho que vocês Oh, vão estar em aqui boas não tem aquela mãos. historinha, mas já deixa eu ter uma, aqui não tem aquela historinha de assim, 10 quilos em um mês, não. É um processo. Você Eu trabalha trabalho. de acordo com o mundo real, né? Não com ilusões. Com o mundo real, não é com a mágica dos blogueiros. Maravilha. Ana Cláudia, nossa querida apoiadora, fez outro comentário aqui também, reforçando uma coisa que a gente falou, que é o seguinte: se eu for fazer exercício quando eu tô afim, não vou nunca. É, pois é. Faço exercício todo dia na força do ódio. KKKKK. Mas vale a pena. Isso. É, exatamente, ela definiu bem. Então, assim, às vezes tem que ser na força do ódio. Se tá na preguiça, É. bota um hip hopzão, um rockzão É pesado, isso, Luiz. toma assim, controlado, mas tá muito na falta de energia, toma um copinho de café ali que Mas, ó, tudo isso acorda. A Ana Cláudia é uma zoeira, a gente conhece ela, que é a nossa apoiadora há mais tempo, né? Então eu já li o comentário dela aqui com esse viés. Mas assim, para quem tá vendo a gente aí, que se você tá nessa vibe de ter que malhar, ter que fazer corrida todo dia, e é sempre na força do ódio, tipo, sempre assim, é insuportável para você a ideia de fazer aquilo, você tem lá que fazer e faz, tem alguma coisa de errado, tá? Não acho que é o caso da Ana Talvez a Cláudia. atividade. Acho que pegando esse caso aí, se todo dia é assim, talvez a atividade física que você está fazendo não é uma atividade que se encaixa para você. Então, Exato. busca outro esporte, vai fazer uma coisa que te traga prazer, que te traga felicidade. Exato, exato. E aí ela também fez um outro comentário falando assim: como assim a gente está mais desperto de manhã? Eu acordo às 6, mas só ressuscito às 10. KKKKK. Ana Cláudia, olha só. É claro que o horário que você vai estar mais desperto ou não depende muito da hora que você foi dormir, da sua rotina e tal. Mas assim, seres humanos, a nossa espécie possui praticamente um relógio biológico, que é isso que a gente chama de ciclo circadiano. Então, o seu organismo, ele sofre diversas variações hormonais e fisiológicas ao longo do dia, que preparam o seu organismo para o descanso, conforme o dia vai, assim, é mais ou menos seguindo a lógica do nascer do sol e pôr do sol, tá? Conforme o dia vai ficando mais escuro, isso vai ativando, por exemplo, a secreção de melatonina, dentre outras coisas, no seu organismo, que vão gerando relaxamento, enfim. O seu corpo, as pessoas costumam exibir isso. Agora, claro que se o seu ciclo circadiano individual sofre consequências de que horas você foi dormir, que horas você acordou, quanto tempo você dormiu, tudo isso, quanto que você come, se você come muito, come pouco, isso também vai influenciar. Então, é isso, depende de cada pessoa. Mas de um modo geral, de manhã, quando o dia está amanhecendo, quando tem maior claridade, as pessoas estão mais despertas, principalmente se elas dormiram não muito tarde. E conforme vai chegando o fim da tarde, as pessoas costumam ir começar a entrar no processo de relaxamento. Que nem você comentou, são vários fatores, né? Não adianta assim, a pessoa chega, fica assistindo TV até 2 horas da manhã. Faz uma refeição muito pesada no dia anterior. Então, assim, quando vocês convidarem um nutricionista, ele vai falar isso com mais propriedade, mas a alimentação ela está muito relacionada com isso. Então, assim, dependendo do que você come no dia anterior, na noite anterior, muda completamente a forma como você acorda no outro dia. Se você acorda mais disposto, se você acorda mais pesado, sentindo aquela leseira. Então, são vários fatores que vão influenciar isso. Perfeito. Bom, eu acho que eu li todos os comentários dos nossos apoiadores, todos os superchats. Muito obrigado pelas participações de vocês. Eu vi muita gente que fez comentários super interessantes aqui, tá, gente? Mas como vocês viram, sem dar muita atenção para os comentários da galera,
a gente já tá com mais de 2 horas de live. Imagina se a gente fosse ler de todo mundo. Então não rola, tá? Mas eu agradeço. Alguns comentários que eu fui vendo aqui, eu até incluí, na verdade, na nossa conversa, tipo, sem falar que tava pegando, porque, tipo assim, são perguntas que poderiam ter surgido. Tem uma pessoa que perguntou, por exemplo, se adolescente pode malhar. Pode malhar, adolescente. Pode. Tinha esse mito, né, Luiz, de que, ah, não, você é adolescente, você não pode malhar, atrapalha, porque senão atrapalha o crescimento. É mito isso, né, bobagem. Eu acho que, na verdade, assim, falando bem rápido disso, acho que é muito a questão do bom senso e de encaixar uma atividade que se encaixe para a faixa etária daquela pessoa. Cientificamente, assim, estudo já comprova que você pode pegar uma criança de 8 anos e colocar na sala de musculação, claro, com um treinamento todo bem estruturado para a idade dela, para a estrutura dela. Mas acho que o que pega muito, que eu sempre comento com pais que pensam em levar o filho para musculação, eu particularmente, quando eu era criança, eu queria estar jogando bola, eu queria estar andando de bicicleta, eu queria estar fazendo isso. Então, assim, se me colocar sala de musculação, provavelmente eu ia fazer merda. Então, assim, eu ia quebrar alguma coisa, ou ia me machucar, eu ia encher o saco dos outros. Então, acho que tem muito esse ponto, não tem assim a idade, é muito do que a criança, é que nem adulto. O que, que você quer fazer? Você quer fazer o quê? Você quer fazer uma luta? Você quer fazer futsal? Você quer fazer andar de bicicleta? Então, acho uma atividade que seja interessante para ela. Perfeito, cara. E o que mais que eu queria comentar? Eu vi muita gente aqui elogiando as dicas do profissional, fiquei com o feedback, o pessoal gostou muito das suas dicas, eu também gostei bastante. O pessoal também falou valeu que... Valeu demais, galera. Falou da Eureka, que é uma pessoal lá da Eureka, nossa camarada aí. A gente já fez até uma live com ele jogando Among Us. Há alguns meses atrás a gente fez uma live com um monte de psicólogo, foi bem legal. E só vou comentar, tô vendo aqui os últimos comentários, vou falar só de mais dois rapidinho, que é o seguinte. Pão de Queijo falou assim, alguma dica para acabar com a procrastinação? Pão de Queijo, várias. E a primeira delas é assistir o nosso vídeo sobre procrastinação. A segunda é não ver nosso vídeo sobre o que são hábitos. A terceira é como criar hábitos. E a quarta dica é ler o livro Mini Hábitos. E se você quiser, antes de ler o livro, ter uma noção do que se trata esse livro, tem uma vídeo resenha no nosso canal. Eu fiz uma resenha do que eu achei do vídeo, do que eu achei do livro, pontos positivos, pontos negativos. Acho que vale a pena você dar uma olhada lá para ver se te motiva a procurar o livro, tá? Mas eu vou te repassar para olhar isso daí, só porque aqui a gente está... tentando finalizar a live, se for começar a falar aqui das dicas para procrastinação, vai ser mais umas 3 horas de live, aí não dá. A dica é se inscreve no canal do Minuto Psíquico, tem a solução para tudo. É isso aí, e segue a página do Luiz também, que o Luiz está produzindo conteúdo no Instagram. Para motivar a galera, para informar, né, Luiz? Fala um pouco disso, de tudo que a gente já comentou aqui na live, das pessoas não acharem que é só isso, que é só musculação. Tem uma gama de possibilidades enorme que as pessoas podem estar fazendo de atividade física. Acho que o ponto é começar. Então, assim, as pessoas, por onde eu começo? Você começa começando. Então, assim, começando a fazer atividade física, buscando um profissional que vai estar te atendendo da melhor forma possível e encontra uma coisa que seja prazerosa para você. A gente já comentou isso várias vezes aqui no vídeo, mas é isso. Se não é prazeroso para você, se você não se sente bem fazendo aquilo, busca uma outra atividade. Não existe só a musculação. Existe, assim, a quantidade de esportes que existe hoje em dia é absurdo. Então, e as pessoas às vezes associam que a dança não é esporte. Não, não um esporte, mas é uma atividade física. Pode ser esporte também, mas assim, encontra uma coisa que você gosta, assim, dançar, você vai gastar calorias, você vai estar movimentando seu corpo, uma caminhada no parque. Então, qualquer coisa que você esteja fazendo já vai melhorar a sua qualidade de vida e já vai promover uma longevidade maior para você. Então, meu foco muito é nisso, é na saúde. Então, assim, esquecendo um pouquinho do restante, a saúde é o principal, é o mais importante. O resto vem só como consequência. Exatamente. E depois a gente pode aprofundar um pouco mais para falar sobre a relação entre atividade física e saúde, porque como a gente já meio que falou bem por alto aqui, a atividade física, por exemplo, no nível competitivo, geralmente ela vai para um outro caminho. Ela vai para o caminho de da falta de saúde, porque é lesão... É afastamento, é recurso ergogênico, é o bagulho todo aí que vai... Ela compromete a saúde pelo resultado, né? Pelo desempenho. Exato. Até pela questão que a gente vê da idade, né? Normalmente atleta de alto rendimento ele não fica muito tempo competindo. Ele chega no ponto que não consegue mais acompanhar os outros e o corpo começa a apresentar falhas, começa a sentir lesão, começa a ter as dores do corpo, apresentar lesão, então... essa parte de atleta de alto rendimento foge completamente dessa linha de saúde. Exato, e aí acho que seria legal problematizar um pouco também, porque até agora a gente falou um pouco mais da parte da relação com a saúde, a gente podia falar um pouco da relação com, assim, as lesões e outras coisas aí também que dá pra falar,
Fica para próxima, fica como promessa aí para uma futura conversa. E aí eu vou ler um comentário aqui de um cara chamado Guilherme, o Guilherme Calaro, que tá participando bastante, porque eu fiquei comovido, que ele, tipo, pode ler meus comentários, por favor, chorando, tá sofrendo, garoto. Ele tá fazendo uma pergunta, que é o seguinte: André, quais áreas cerebrais que são afetadas, diminuídas pela depressão? Guilherme, porque eu tinha visto seu comentário já, tô lendo aqui os comentários de vocês, eu não tinha falado disso porque foge um pouco do que a gente tá discutindo agora, né, foge bastante, na verdade, e porque a gente já falou disso no nosso vídeo sobre depressão. Então, se você quiser, bota assim, depressão, minutos psíquicos no YouTube, assiste o nosso vídeo, é o nosso vídeo mais visto do Minutos Psíquicos, acho que tem já mais de 2 milhões de visualizações. Acho que sim. E aí você pode ver que a gente fala muito sobre hipocampo, córtex pré-frontal, tá? É por aí. E tem material também lá de apoio para você poder se aprofundar, porque são detalhes do detalhe do detalhe, quais áreas são afetadas. Mas o hipocampo é bastante afetado, tá, cara? Fiquei com dó de você, tô te respondendo aqui, mas... geralmente a gente vai dar prioridade para quem tá falando, fazendo comentários ou perguntas que tem a ver com o que a gente tá discutindo, exato. E, bom, galera, muito obrigado. Vou dar o último comentário da noite pro Rude Manuel. O que eu posso fazer para uma mina que não me chama para conversar? Foguinho. Chama ela para conversar, cara! É a mesma coisa da atividade física. Se você não chamar ela para sair, algo do tipo, assim, você tem que começar, você tem que ir atrás. Tudo começa no começo. Cuidado da sua saúde, está completamente relacionado a isso. Vai melhorar a sua autoestima, vai deixar você melhor esteticamente. Então, exatamente. Assim, tá relacionado. Entra no shape primeiro, aí manda o foguinho para ela quando ela mandar o story. Essa é a fórmula mágica do... que não funciona, mas é a fórmula mágica do meio maromba. Mas a galera tenta. Sacanagem. Aí, às vezes funciona. Não, beleza, tô brincando aí, mas é isso aí, galera. Faça atividades físicas, procure um profissional como o Luiz para orientar vocês, que aí vocês vão fazer de uma forma segura, sustentável, vocês vão ajustar. Se não está funcionando o que você está tentando agora, teste outra coisa, muda a atividade física, muda como você faz essa atividade física, se informa sobre essa atividade física, às vezes você tá fazendo errado, tá fazendo do jeito que tá te machucando, que tá te lesionando, não deveria ser assim. Não, a não ser que você seja um maratonista ou, sei lá, um atleta de alto nível em algum esporte, mas não deveria ser assim para as pessoas, de modo geral. Então, fica aí essas dicas para vocês, espero que vocês tenham gostado. Eu gostei bastante. O Luiz já está convidado para participar de uma próxima conversa. A gente combina com ele depois. Já estou esperando a data aí. Maravilha, foi ótimo. E é isso aí, galera. Fiquem aí com essas dicas. E, ó, hoje é que dia? Hoje é terça? 12. Dia 12, terça-feira. Ó, desafio para quem está vendo a live, tá? Desafio é: façam atividades físicas, mesmo que seja a coisa mais simples do mundo, uma flexão por dia, duas flexões por dia. Quando você estiver lá fazendo uma flexão, você vê que você consegue fazer mais. Aí brinca com isso, no dia seguinte, ah, vou fazer só mais uma de novo, você vai fazer mais. Exato. Ou vou correr. Não, vou correr 5 minutos, vou fazer uma caminhada de 5 minutos, tá, faz. Vai ser rápido? Vai, mas já é melhor do que você não ter feito. Já vai ter queimado alguma caloria e, mais importante ainda, vai estar te tirando da estagnação, porque quando a gente estagna no sedentarismo, sair é sempre mais difícil. Ah, depois que você começa, manter é mais fácil, não é não, Luiz? Não, com certeza. Então, é o ponto que eu falei, começa. Então, assim, se você ficar esperando aquele famoso segunda-feira eu começo, para com isso, assim, parem com isso, por favor, de ficar jogando para segunda-feira. Porque se chegar na segunda-feira e acontecer algum problema, aí você vai jogar para outra segunda-feira e fica nesse processo. Então, postergando. Comece o quanto antes. Se você está em casa agora, não tem nada assim de importante fazer, já começa agora. Já faz uma um abdominal, cara. Faz aí, quero ver. Então já fazer aqui agora? Não, tô falando para a galera, né? Faz aí. Uma abdominal, uma flexão, assim, uma corrida, ou pula corda, sei lá, cara, faz alguma coisa. Eu garanto pra você que depois que você fizer isso, se você continuar fazendo, se você continuar fazendo e não se sentir melhor, não fizer diferença pra você, aí eu perdi minha moral. Mas você faz e me diz depois se faz diferença, porque eu acho bem provável que vai fazer uma boa diferença. Com certeza. E é um degrau de cada vez, né? Então, assim, é um dia subir um degrau, outro dia subir um degrau, então daqui a pouco você já tá lá no topo. Exato. Aí fica mais tranquilo. Perfeito. Ó, Ana Cláudia falou que adorou a live, pediu pro Luiz voltar. Volta, viu? Vou voltar. Rubens também gostou da live, achou ótimo. A
Valeu, galera. É isso aí, galera. O Rod gostou da dica, falou que vai participar da próxima, chega mais cedo, e que vai mandar, vai falar com a gatinha, vai mandar a mensagem. Vamos vai mandar acompanhar. O foguinho. Esse é o primeiro passo. Mas não manda só... a gente como é que tá esse processo. É, aí. Semana que vem você conta aí, mas não manda só o foguinho, não, pelo amor de Deus, cara. Faz alguma coisa mais. Não. Mandar só. Acho que dá pra... Só reagir não vai adiantar em nada. Não, cara, vai. A gente confia em você, manda ver. Mas não. Só acho que, acho vai que, com o coração. Acho que conversando pessoalmente também pode ser mais interessante que só pela internet. É, se der pra fazer de forma segura, faz. Mas se não der. Vai na mensagem. É verdade, história. Às vezes a gente esquece, né? Tá, porra da pandemia, né? Claro, o ideal é presencial, mas é foda. É foda. Sim. A Sara, nossa apoiadora, último comentário mesmo. Tá, Sara? Amei a live. Tô muito satisfeita com a resposta de vocês. Obrigado. Vou rever os vídeos Minus Psíquicos sobre hábitos. Valeu, Sara. Vou depois averiguar se eu já tenho os seus dados para poder te inserir no nosso grupo do Telegram, tá? E quem quiser tornar apoiador nosso, só clicar aqui em Seja Membro, embaixo do vídeo. Boa noite para vocês. Muito obrigado pela participação, pela presença. Rapidinho só. Fala, Luiz. Só agradecer aqui rapidinho. Eu queria agradecer o André e o Pedro mais uma vez por ter feito esse convite. Foi uma conversa muito boa. E se eles fizerem o convite, com certeza estarei de volta aqui para a gente falar sobre mais assuntos aí. Tô só no aguardo da data aí. Maravilha. E muito obrigado, por todos que estão assistindo a gente aí, mandar as perguntas e tudo mais. Chicão, se despede da galera aí. Cara, queria agradecer muito a quem compareceu aqui, assistiu, quem já foi embora, porque essa é uma ideia nova que eu apresentei de supetão para o André e foi muito bem recebida. E que eu acho que vai gerar muitos bons frutos. Então, galera, agradeço vocês terem comparecido. E peço também para que vocês acompanhem, porque vai ter muito mais ainda. Vão ter muito mais assuntos interessantes e de assuntos mais diversos sobre cuidado de saúde mental e física. Então é isso. Muito obrigado. E com você agora, André. Valeu, galera. É isso, então. Boa noite para vocês. Falou. Até valeu, a próxima. Galera. Boa noite. Sai do sofá. Levanta do sofá. Sai do sofá.